Tá liberado aqui para mim? Agora tá ouvindo? Será que já liberou? Para mim tá com som, então? Para mim tá normal, né? Então, pessoal, eu tenho aqui na sala conosco a Maria Eugênia Petenucci e a Alessandra Ribeiro de Moraes, que são parte da equipe Arelim. Nessa manhã, nós organizamos a programação em três momentos. Primeiro, nós teremos uma palestra sobre internacionalização em casa com o professor Dr. Ruberval Franco Maciel. Depois, nós vamos ter uma palestra com a professora doutora Aline Saad Chaves. E, por fim, a gente vai conversar um pouquinho sobre alguns pontos que eles apresentaram. A gente vai fazer algumas perguntas, a equipe trará algumas perguntas para eles. Mas vocês que estão nos acompanhando pelo YouTube também poderão fazer perguntas pelo chat do YouTube. Nós tentaremos responder todas as perguntas que vierem, mas se por acaso não for possível, em função da quantidade de perguntas e do tempo que nós vamos ter para isso, a Arelim enviará as respostas para todas as perguntas que forem inseridas durante a live. Antes de nós começarmos a nossa palestra, então, eu quero apresentar vocês, né, apresentar a vocês o professor Ruberval Franco Maciel. Ele vai falar para a gente um pouquinho sobre internacionalização em casa, e ele é prata da casa, assim como a professora Aline Saad Chaves. Professor Ruberval é pós-doutor pela Universidade de Nova York, nos Estados Unidos. Ele é docente da UEMS desde 2003 e ele atua como coordenador do programa de pós-graduação em letras da UEMS e também coordena a rede universitária da Rota de Integração Latino-Americana, é a UNIRILA. Ele foi presidente da LAB, Associação de Linguística Aplicada do Brasil, durante o período de 2014 e 2015. É autor de mais de 45 artigos científicos, tem 15 livros escritos, mais de 25 capítulos, e ele tem bastante experiência na área de linguística, especialmente na linguística aplicada. E ele também esteve junto da Arelim até o ano de 2020 como assessor de relações internacionais, e agora ele está focado exclusivamente na rota bioceânica. Então, professor Ruberval, é um prazer tê-lo aqui conosco, um prazer ouvir da sua experiência, saber um pouquinho mais como a gente, como curso, como coordenador, professor, pode aplicar dentro da nossa realidade essa possibilidade de internacionalização em casa. Então, seja muito bem-vindo e você tem a palavra para falar com a gente agora. Ruberval, o seu microfone está desligado. Desculpe, então vou iniciar. Então, bom dia a todas as pessoas que estão assistindo essa apresentação. Quero iniciar agradecendo a professora Rosinelli e a Maria Eugênia, né, que estão organizando esse evento. Também parabenizá-las pela iniciativa. Acho que isso é muito importante para a universidade, a gente poder compartilhar as experiências dentro da internacionalização. E falar sobre internacionalização em casa, ou alguns usam o termo internacionalização com prática local, é um termo bastante interessante, eu acho que mais concreto também, muitas vezes, das várias concepções que a gente tem de internacionalização, quebrando aquela ideia de que para internacionalizar a gente tem que fazer uma mobilidade, temos uma mobilidade física, né, ir para um outro país. E o que eu vou compartilhar com vocês aqui é uma experiência. Basicamente, é um relato, né, de várias experiências de como é que a gente tem feito isso na UEMS, e vou falar, pode passar, por favor, Gustavo, outro, basicamente dessa questão que eu acho muito importante. A gente vai falar da questão da língua, mas eu acho importante falar de internacionalização com uma transversalidade curricular, né, como a gente pode ter uma internacionalização em casa que ela pode perpassar tanto experiência de ensino, de pesquisa e de extensão. Então, o que que nós estamos pensando como internacionalização em casa?
Esse resultado, inclusive, de um trabalho de um aluno que participou 3 anos de projeto de iniciação de internacionalização em casa, que foi o Vitor, ele escreveu um artigo, essa é uma citação. Então, é um dos termos sugeridos para designar os aspectos das práticas de internacionalização na própria universidade, né? Então, como a gente existe várias possibilidades disso, foi um curso de palestras, pode ser um projeto de telecolaboração, pode ser um professor visitante, projetos de relacionado à questão cultural, e a língua, né, desempenha um papel importante nesse aspecto. Então, é dentro disso, dentro que a universidade pode fazer, dentro dos seus próprios muros, entendendo muros não como ambiente fechado, acho que a questão da tecnologia facilita muito. Então, esse é um dos aspectos que eu quero dizer a vocês, e isso também tem feito parte da minha formação e da minha trajetória quanto acadêmico, que eu vou mostrar o próximo, de onde eu tenho falado. Eu tive algumas experiências fora, né? Eu fiz, antes de entrar até na UEMS, eu fiz um mestrado inteiro, né, numa universidade inglesa. Depois eu fiz parte do doutorado no Canadá e depois o pós-doutorado nos Estados Unidos. Então, essas algumas experiências que eu venho trazendo disso, por exemplo, como é que é uma aula dentro desse contexto, como é que a gente pode trazer isso para a sala. E mostrando experiências disso de pesquisa e ensino e extensão, eu só quero compartilhar com vocês alguns, assim, desde 2011, principalmente, a gente vem fazendo ensino e pesquisa com foco na internacionalização e também a partir de convênios que a gente já tem, como a gente pode mobilizar isso, internacionalização em casa. Depois, o próximo slide. O projeto de extensão, principalmente, a gente tem feito isso com o curso de letras e o curso de medicina, são projetos de internacionalização em casa, com o English Club, por exemplo, ou preparar os alunos para alguma mobilidade externa, mas de forma virtual, e também dentro de linhas de pesquisa que a gente está trazendo, como a internacionalização entra dentro desse processo. Então, é viver realmente a internacionalização dentro daquilo que a gente faz e não trabalhar isso como um apêndice ou uma coisa extra, né? Até hoje em dia a gente está sendo muito cobrado pelas agências, principalmente na pós-graduação, e esses são alguns índices que a gente pode mostrar, por exemplo, de internacionalização em casa. Depois, e aí a gente tem crescido o interesse nisso. Eu acho que também uma outra questão é, dentro do curso que a gente trabalha, é promover uma cultura de internacionalização também, né? E essa cultura de internacionalização começa pelos projetos que a gente faz, né? Só mostrando alguns aqui de extensão nos últimos tempos, né? São 10 bolsistas que eu já tive com o English Club, inclusive alunos que fizeram parte desse projeto, guardaram a bolsa 1 ano ou 2 anos, depois fizeram uma mobilidade externa. Então, são coisas que assim, criaram uma autoconfiança, por exemplo, de poder apresentar um trabalho fora e também de mobilidade. Então, esses são alguns que a gente tem da saúde, iniciação científica também, tem 9 trabalhos que a gente fez de PIBIC, com foco nisso, que tem foco lá para fora, e também eu tenho levado isso para os meus orientantes de mestrado e doutorado, trazendo a questão de ensino, pesquisa e extensão, e aí, na sequência, eu vou mostrar como é que isso é feito realmente. Mas o que eu queria enfatizar isso, a gente viver isso, e mesmo assim, sem ter uma proficiência tão alta, porque eu acho que esse é um dos aspectos que as pessoas podem perguntar na sequência depois. Então, dos aspectos que a gente tem feito aqui, que tem dado bastante certo, nós encerramos esse projeto há um ano passado, é envolver os próprios alunos nos English Clubs, porque nós trabalhamos com línguas muitas vezes. Então, interessante dizer também que esse é um projeto que eu trabalho com introdução a fundamentos científicos na medicina e na letras, eu não trabalho com línguas, né? Quem trabalha com línguas é o professor João e a professora Adriana, não sou professor de língua do curso, mas eu tenho projetos outros que têm um foco nisso, e a ideia que eu quero dizer aqui é, assim, é envolver os alunos nisso. Os alunos estão à frente disso, os alunos organizam e a gente mais supervisiona isso. Então, esse é um projeto que foi feito na medicina, que era a leitura de termos científicos com eles, e eles organizavam, selecionavam os textos, e é claro que isso era uma consequência de uma aula que eles tinham comigo. Mas é um trabalho muito focado nesses alunos e transformou em PIBIC ou PIBECs e transformaram também em produção. Depois,
Essa é uma das reuniões que a gente teve, né? Acho que é um projeto que durou quase 4 anos, e eu queria dar um ênfase específico nisso, né? Tem um aluno aqui que é o Vitor, formou o ano passado, agora já é médico, e assim, desde como a gente organizou um evento ali em cima, organizamos o projeto, a primeira reunião que a gente teve no próximo, Gustavo. A gente planejou o projeto foi aprovado, a gente recebeu delegações, ele participou do ENEPEX, mostrando essa proposta de internacionalização depois, e isso vai criando uma autoconfiança também no aluno no próximo. E ele guardou essa bolsa durante 2 anos, e a gente teve uma oportunidade de uma apresentação no trabalho na Universidade de Tilburg, na Holanda, e ele foi apresentar. E ele era o único aluno que não era doutor naquele evento. Então, você tinha um auditório grande, as pessoas ficaram bastante impressionadas. É claro que a gente preparou isso, como trabalhar em língua em sala, eu vou mostrar mais para frente. E uma outra coisa que eu quero dizer também aqui são todas ações que a gente não recebeu financiamento interno, né? São financiamentos externos. Assim, ele, na verdade, foi a bolsa que ele ganhou dos 4 anos de PIBIC, mas não foi uma bolsa mobilidade, né? E eu fui pela bolsa Fulbright. E como resultado disso, a gente publicou esses dois artigos, um na Barbacoa e uma outra na revista do Rio Grande do Sul, para dizer assim, tem que ter vários produtos disso, tem que ter vários ganhas-ganhas nesses processos aí também, né? Essa é uma produção que a gente fez depois a partir disso. Então, essa é a primeira experiência que a gente estou dizendo da medicina, depois vou retomar mais um pouco disso. E uma outra questão é que a internacionalização em casa também, ela pode se configurar com pequenas mobilidades curtas e como aquilo depois você cria parcerias para você desenvolver projetos de internacionalização em casa. Esse, por exemplo, foi uma visita técnica que eu fiz na Universidade de Harvard em 2019, no início de 2019, com a professora Rima, a partir de estudos que a gente já tinha feito aqui. Na verdade, eu queria estabelecer um diálogo e foi muito produtivo. E depois disso, a gente teve a possibilidade de implementar algumas coisas que foram de lá, como internacionalização em casa aqui, o próximo sábado. Essa foi a visita, né? Eu tinha levado uma apresentação falando como é que na UEMS a gente tem feito isso. Eu acho que a ideia, assim, não só de trabalhar internacionalização em casa, mas é importante também ter parceiros para a gente poder fazer essa internacionalização em casa. Então, eu expliquei como a gente tinha trabalhado essas questões de letramento em saúde, a relação de linguagem e saúde dentro disso, no início de 2019, e depois, no próximo slide, eu retornei. Aqui a gente implementou algumas questões que a gente tinha trabalhado lá, que tem trabalho na escola e no próprio ENEPEX. Depois eu voltei no ano seguinte, no próximo, de novo a segunda visita para Harvard, e aí a gente começou a estabelecer um diálogo, e eu fiquei muito feliz com essa visita, assim, primeiro por ter sido recebido numa universidade dessa, segundo, levar aquilo que a gente tem. Então, assim, as coisas imbricam, coisas assim que estão acontecendo lá, e como isso foi importante para os próprios alunos desenvolver a confiança de apresentar trabalhos dentro disso, né, com a professora Rima, depois. E aí, mas tudo isso também é resultado de como a gente faz isso na aula, né? Tem que preparar para isso também. Então, assim, poderia ser uma internacionalização, por exemplo, do English Club, que era uma atividade extra classe, que era de extensão. Aqui, por exemplo, eu estou mostrando um ensino. Essa é uma aula de EFC, que é basicamente a aula é dada em inglês. Então, aqui, por exemplo, eu ensino eles como fazer uma apresentação internacional. Né? Por exemplo, my presentation is divided in three main parts. Firstly, I'll talk about. Secondly, thirdly, aqueles marcadores que a gente tem que ensinar os alunos a trabalhar com isso dentro daqueles textos científicos que eles vão trabalhando no curso, e no final, aí eles vão traduzindo aquilo que é um texto científico a partir de mapas conceituais e a partir de como eles vão apresentando o mapa conceitual. Eu vou trabalhando a questão linguística com eles. Um exemplo embaixo de como usar os marcadores para fazer a ligação da apresentação, e depois os alunos apresentam em vídeo uma produção disso, simulando uma apresentação internacional, para preparar depois esses alunos. E quando a gente tem eventos internacionais, também se caracteriza como internacionalização em casa, participar de eventos internacionais sem sair do país, mas depois que eles são também preparados. E até aquela ideia de que inglês eu tenho, isso é inglês britânico, americano, a ideia não é essa, é o inglês com que ele tem, são alunos
um pouco mais que básico, intermediário, e aí criando autoconfiança para isso. E esse é um exemplo disso, né? O que resulta isso do ensino voltando para a pesquisa, né? No ano passado, a gente teve um trabalho sobre a Covid, né? Sobre a relação da comunicação com comunidades indígenas, e nós temos um aluno indígena, que é o Carleon, que está embaixo, que apresentou, que tem um pouquinho mais do que o básico, mas eu acho que essa instrumentalização da aula também deu a oportunidade dele fazer isso. A gente apresentou isso na Romênia, no ano passado, e depois também envolvendo outros alunos e outros professores do curso também. Muitas vezes o professor não sente tão preparado, e você inclui ele no projeto. Por exemplo, esse era uma médica oftalmo, era eu e dois alunos, no de cima, eu, a professora Érica, mais dois alunos. Então, assim, a gente prepara todo um conhecimento que é feito aqui e apresentando no outro lugar. Acho que é uma coisa tão importante dizer isso na internacionalização em casa, também, que não é só de importar conhecimento. A internacionalização em casa também facilita com que esse conhecimento que é produzido aqui possa ser apresentado em outros lugares a partir de projetos como esse, que é de apresentação no exterior. Depois, outra coisa é projetos de internacionalização em casa mais curtos. Esse aqui foi a atração de pesquisadores. A professora Mônica Heller, né, da Universidade de Toronto, esteve aqui. Esse é um que aconteceu em Dourados, através de uma palestra. A gente visitou uma comunidade indígena também, com a intermediação do professor Adilson. Isso resultou também numa participação no curso de pós-graduação. Então, foi uma ação de internacionalização em casa que tanto permeou uma palestra, uma visita técnica, a graduação e a pós-graduação. Depois, essa foi a palestra dela, e isso é importante, que a gente foi tendo índices de internacionalização dentro do curso. Essa é uma outra também, mostrando esse exemplo. Eu fui como bolsista Fulbright, né, para a Universidade de Nova York, e aí foi uma outra parceira que eu estabeleci, que foi a professora Ofélia Garcia, né? Essa foi uma reunião que a gente teve na ONU, e algumas apresentações lá. E a partir desse contato, dessa bolsa Fulbright, a gente trouxe para a UEMS de novo, no próximo, trazendo algumas participações lá, e trazendo essa, uma delas, que é a Sara Vogel, que está aqui, que veio para a UEMS também. Ela foi para São Paulo, na verdade, a gente só teve uma passagem de São Paulo para Campo Grande. Então, assim, muitas vezes a gente acha que, não tendo financiamento, não é possível fazer isso. É meio que uma internalização criativa, até, de uma certa maneira, né? Como é que a gente cria parcerias? Por exemplo, da anterior, que é da professora Mônica Heller, de Toronto, ela foi para a Universidade do Rio Grande do Sul, e a Universidade do Rio Grande do Sul falou assim: ó, vocês não têm interesse em levá-la para o UEMS, e a gente pagou só essa passagem interna. Então, e foi uma parceria com Dourados também, do curso de letras. Depois, uma participação delas também aqui na UEMS como uma palestra, como uma atração de pesquisador externo, como uma internacionalização em casa, né? Além disso, a gente tem uma outra mais consolidada que eu queria compartilhar, que é com a Universidade de Toronto, né? Essa foi a assinatura lá em 2012, quando a gente assinou o convênio. E aí, com o professor Brian Morgan, ele já veio umas 5, 6 vezes aqui na UEMS, a gente já mandou alunos para lá, mas toda vez que vem, a gente procura fazer o máximo de participações possíveis, uma palestra, ou uma participação numa aula, publicações em conjunto depois, Gustavo. E, além disso, a gente também atraiu alunos de lá, né? Essa Mary, que esteve aqui, que é a ideia também da internacionalização em casa, quando a gente recebe um intercambista, por exemplo, que pode ser... não precisa ser de inglês, necessariamente, né? Por exemplo, tem um projeto que está trabalhando com refugiados, é uma boa oportunidade, por exemplo, de inseri-los em projetos de internacionalização em casa. Esse foi a Mary do convênio, que participou da nossa aula também, na graduação. E, mais recentemente, na pandemia. O que a gente fez na pandemia, né? Esse é um material que a gente trabalhou na medicina, até dá, tá falando sobre hidroxicloroquina, que é um termo difícil para a gente falar, até os ingleses, assim, como é que falava hidroxicloroquina, e aí era o início. O que a gente fez? A gente colocou os alunos, bem na época que estava na aula, entrou a pandemia, e eram os alunos daqueles do IFC, né, que eu trabalho,
E aí o professor do nosso parceiro do Canadá falou assim, Berval, também preciso, os alunos precisam fazer estágio aqui. E aí o que que aconteceu? Na aula que tinha comigo, os alunos do Canadá entravam também, e a gente discutia, essa é uma questão interessante da internação em casa, é falar do mesmo contexto a partir de locos diferentes. Então, os alunos estavam falando sobre toda uma problemática da hidroxicloroquina aqui, e os canadenses chocados com isso, porque achando que essa não era uma questão, e tem várias questões culturais, linguísticas, que foram sendo trabalhadas depois entre nós e os alunos do Canadá, de próximo sábado. E aí você tem que preparar os alunos, por exemplo, coisas como outbreak, epidemic, pandemic, transmission, quarantine, so lockdown, são coisas que não faziam parte muito do nosso vocabulário, mesmo do inglês na época, esse é o início da pandemia. Ban large gathering, né, que é banir aglomerações, fechar fronteiras e algumas coisas que você tem que trabalhar um pouco com o aluno para ele poder ter essa participação com os outros também, né? Control the spread, flatten the curve, são coisas assim que são vocabulários novos que surgiram a partir de um momento que era importante falar, né? Isso aí a gente começou a trabalhar. Que eu trabalhava com esses alunos quando a gente discutia o tema, e aí a gente tinha um preparo para isso. Né? Os alunos liam, traziam mapeado o texto já com antecedência, aí eu trabalhava com essas questões de vocabulários novos para poder discutir esses textos. Era uma aula invertida, então eles tinham uma tarefa para eles fazerem antes de chegar para a aula. Então, tem todo um trabalho também linguístico que na aula, o aluno está assim, é uma aula de língua, é uma aula de conteúdo, é uma aula de cultura, é uma aula de tudo, sabe? É uma mistura de tudo isso para a gente trabalhar. Então, esse é o primeiro passo, depois a gente discutiu, né, a partir desse texto, eles fizeram aquele mapa na época da Covid, no início, eram os primeiros textos, todo mundo estava querendo ler esses textos, porque ninguém estava sabendo quase sobre isso, né? Isso lá no início, acho que foi maio, junho do ano passado isso. E aí a gente teve também dentro desse depois a participação dos canadenses, né? Eu trabalhei umas 4 aulas antes, 2, 3 aulas sozinho e depois outras eram junto com os canadenses e misturavam essa aula. E eles não percebiam que assim era uma aula que todo mundo falava. Então ali tinha professor, 2 professores do Canadá e eu aqui os alunos daqui e de lá, eram 10 de lá, e aqui eram salas divididas em 4 turmas, então dava uma turma mais de 20 alunos, e era muito interessante. E as relações também, para os canadenses não sabia da questão médica, que os alunos sabiam mais, só que sabia mais questão de língua, que os nossos sabiam menos. Então é uma troca disso tudo e discutindo questões em comum. Depois tinha um produto disso que era a produção, né, de uma apresentação falando desses vídeos e depois que apresentaram fora, que é da Romênia, que eu mencionei anteriormente. E um outro aspecto que é importante dizer, que a gente vem trabalhando também há um tempo, já escrevemos sobre isso, é a telecolaboração. A telecolaboração é isso que a gente fez, esse trabalho que fez com o um aluno daqui, o um aluno lá do Canadá, é uma telecolaboração, né? Se você tem um assunto em comum que é discutido por 2 universidades e coloca os alunos em comuns, entendendo, é claro que as pessoas vão ter sempre informações diferentes, mas quando são de outros países, as compreensões são muito mais situadas, né? Então, esse é um trabalho de telecolaboração que a gente já teve, já temos 4 anos, todo ano a gente faz isso quase, ou pelo menos 2 em 2 anos, de telecolaboração envolvendo aquela anterior foi sobre a Covid, essa aqui era um curso que a gente fez com a pós-graduação e os Letras, falando sobre formação de professores para um contexto global. Era um livro que lemos em comum, e a gente tinha lá os alunos que participavam com o professor do Canadá e os meus que participavam aqui, primeiro, no primeiro momento só eu, os meus alunos e ele, os alunos deles, depois juntavam esses dois para discutir o livro, que essa era a proposta desse projeto, chamava Globalizing Perspective, que era a noção de post-national, post-colonial, post-transmission, post-method, esse era o foco, né, da discussão. E isso resultou mobilidades, isso resultou 2 dissertações de mestrado, isso resultou, acho, uns 2 capítulos de livros, enfim, disso.
E eu queria convidar o Gustavo agora, que participou disso. Ele foi um dos primeiros que participou do projeto de telecolaboração. E o que eu queria dizer aqui é assim, como um projeto de internacionalização em casa pode fazer diferença na formação do aluno. Gustavo, se Obrigado, Rupert. Só me fala se meu áudio está funcionando aí. puder. Tá bem. Bom, acho que eu sou o exemplo para falar como essa internacionalização em casa, ela surtiu esses efeitos na minha formação depois que eu terminei o mestrado, tanto em pesquisas, ensino, como experiências formativas no geral também. Então, eu vou compartilhar com vocês as portas que se abriram para minha formação internacional a partir da minha participação no projeto de telecolaboração. Ops, acho que deu uma modificada aí no layout, mas para contribuir de novo para o referencial que o Huber falou dessa perspectiva pós, é só para lembrar que essa perspectiva ela contextualiza a concepção de que a gente não precisa da mobilidade acadêmica para passar por esse processo de internacionalização. Então, a nossa sociedade ela tem fronteiras, tempos e espaços menos demarcados. É uma quantidade de conteúdo e informação que molda e remolda a nossa identidade, e ela aporta visões mais plurais, mas também, ao mesmo tempo, mais situadas. Então, acho que pela minha própria trajetória, a mobilidade vem mais como uma consequência da internacionalização em casa, ou internacionalização como prática local. Como pontapé inicial, eu acho que é importante a gente ressaltar a importância da palavra networking. Então, hoje faz mais sentido entender que as pessoas que você conhece podem te proporcionar experiências mais ricas e também questionadoras. Então, aqui o Ian, o Huber e o Brian, eles têm essa parceria institucional que abriram portas não só para mim, mas outros alunos também. E foi nesse projeto de telecolaboração que eu tive esse acesso à maior multiplicidade de olhares em relação ao me formar como um professor de língua inglesa. Então, essa atividade inter e transcultural que a gente defende no meu trabalho do mestrado, ela me oportunizou outras construções de sentido para uma docência mais democrática, empática e até inclusiva. O estar em casa e contar com o apoio das tecnologias na época para participar da colaboração e aprender uma cultura diferente facilitou várias trocas de experiências que acabaram se desdobrando em novas vivências também. Então, a partir do projeto de telecolaboração, a minha pesquisa inicial focava nesse diálogo criado e oportunizado pela parceria entre o Ames e a Glendon, e com o objetivo de entender mais onde esses conhecimentos trocados chegariam, o Huberval e eu aplicamos juntos para uma bolsa sanduíche, para o mestrado oferecido pelo governo canadense. E essa parceria entre a Ames e a Glendon facilitou bastante esse processo, e foi assim que eu fui concedido uma bolsa que me permitiu ficar 6 meses em Toronto durante o mestrado. Em Toronto, por meio da mobilidade, eu cheguei no contexto de internacionalização em casa na perspectiva canadense deles, porque os meus colegas de turma na época eram os mesmos que participaram da telecolaboração 6 meses antes. Então, com a disciplina de ensino de língua inglesa como língua internacional, a gente dava continuidade a esse desenvolvimento teórico profissional, mas agora comigo inserido no contexto deles. Não só por meio das aulas, mas, de novo, participando de eventos acadêmicos, como o Huber falou, eu tive a chance de expandir um pouco mais esse meu entendimento cultural e profissional acerca do que significa ser um professor de línguas. E também fazer escolhas que atendessem às reais necessidades dos meus alunos. E essa preparação, por meio da disciplina, ainda preparava a gente para um seguinte desafio, que era colocar em prática essas discussões que tínhamos em sala de aula. E foi num estágio de 3 semanas em Cuba que aquela turma do ensino da disciplina do ensino de língua inglesa como língua internacional embarcou para uma viagem até Havana, onde cada aluno assumiu uma turma na Universidade de Verona e desempenhou ali um planejamento para o ensino de língua inglesa nessa faculdade. Para esse estágio, naquele ano, muitos comentavam na participação dos brasileiros que acompanhavam de perto o programa. Acho que foi o primeiro ano que eles conseguiram trazer essa quantidade de membros do Brasil. Então a gente trouxe essa voz do Sul Global também, e a gente teve a oportunidade de refletir como preparar esses professores para contextos internacionais, como criar estratégias de ensino para alunos diversos e também refletir na aprendizagem dos mesmos. De volta para Campo Grande, o meu objetivo daí era transcrever todas essas experiências e colocar tudo por escrito numa tese,
Então, dentro de um ano, defendi um trabalho autoetnográfico que tinha como objetivo central analisar as influências desse movimento, Campo Grande, Toronto, Cuba, na minha própria formação. Durante esse um ano também de escrita para o mestrado, eu já me preparava para o doutorado. E lembra quando eu comentei sobre networking lá no início da apresentação? Então, enquanto eu estava em Toronto, eu conheci a minha atual orientadora no doutorado. Então, a gente conversou, teve um tempo para conversar sobre a minha pesquisa e as minhas ideias futuras dentro da academia. E foi aí que eu apliquei para o programa em educação na Universidade de Manitoba. A minha pesquisa atual, ela carrega ainda um pouco desse cunho internacional, porque ela trabalha com professores que são LGBTQIA+, e professores que trabalham em contextos internacionais, sempre trazendo um pouquinho dessas discussões coloniais entre países desenvolvidos, subdesenvolvidos, em desenvolvimento. E além da minha própria pesquisa, as minhas experiências no mestrado, elas transformaram em artigos ou capítulos de livros, contando com a colaboração dos professores Ian, Brian, Huberval, Yara, uma outra colega da Universidade Federal do Paraná. E eu acho que ainda pensando em projetos e parcerias por meio da internacionalização, eu também tenho me envolvido, principalmente agora em pandemia, onde o acesso é mais fácil de eu estar acessando grupos no Brasil de volta. Eu tenho me envolvido em grupos de estudo, apresentações de trabalho e também mesas redondas. Aqui a gente está aqui falando. E para finalizar, acho que a minha fala, pensando no papel da internacionalização no meu processo de formação, eu resumiria essa prática, como uma prática que atua como uma pedagogia, porque ela facilita esses encontros internacionais que se tornam colaborativos à medida que os grupos se fortalecem na redefinição de suas identidades. Só para exemplificar um pouco aí do que o Huber tem apresentado e trazer um pouquinho do exemplo mais concreto aí do que foi essa experiência na internalização em casa na UEMS. Obrigado, Gustavo. Então, eu acho que dentro disso, pode voltar, né, anterior, antes de eu falar obrigado, acho que eu tenho uns 2 minutos. Eu fico muito feliz, assim, quando ouço o Gustavo. Ontem eu estava conversando com o Carleon, que é o aluno indígena, né, ele é lá da Bahia, e a gente percebe, depois que eles têm esses exemplos, o Gustavo vivenciou mais experiências, mas, assim, mesmo a experiência que você prepara o aluno na aula para ele poder fazer uma apresentação, ou que os próprios alunos preparam outros, como foi aquele exemplo do English Club, e quando eles apresentam fora, e alguém lá fora fala assim: nossa, você, eu achei que já fosse doutor, né? Mas a cara tá dizendo que não é doutor, porque são novinhos, né? E então, assim, eu acho muito interessante isso, porque isso vai desenvolvendo outras capacidades também. Claro que tem a questão da língua, que eles vão tendo mais confiança, não perguntam mais o inglês que tem, né? É o inglês, se é um inglês de uma origem tal, uma outra origem, eu acho que isso é quebrado. A questão mais decolonial também é quebrada, no sentido de que nós temos um conhecimento aqui importante para compartilhar com essas grandes universidades que a gente já mencionou, porque tem esse sentimento muitas vezes que o inglês não é suficiente, ou que existe um lugar onde o saber é mais importante, ou que o saber é mais apurado, e é lá que eu tenho que beber para trazer para cá. Então, a gente tem mostrado dessas experiências que as hierarquias começam a mudar mais um pouco disso, e como isso faz diferença na formação desse aluno, de criar mais autoconfiança, ou de uma própria experiência, quando a gente tem um intercambiário na nossa sala de aula falando sobre outros contextos. Desse contexto, o último que eu mencionei, a gente falando sobre a COVID, um sabendo mais língua, outro sabendo conhecimento mais específico, como esses saberes se encontram e como as pessoas saem diferente dessas experiências. Então, eu poderia ter feito outros panoramas também de vários, de como fazer isso, mas eu achei que seria interessante compartilhar de questões mais práticas, né, de novo, como eu comecei a falar, entendendo isso como um aspecto de transversalização, né, no projeto, seja de ensino, de pesquisa, de extensão, e de a gente até pensar o currículo voltada para uma educação mais internacional. Então, é isso que eu queria compartilhar com vocês nesse tempo aqui. Eu agradeço muitíssimo a oportunidade, Rosinelli, da gente ter falado de vários contextos. Então,
Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. Nós que agradecemos, professor Ruberval. Foi muito bom ouvir a sua fala, especialmente porque a sua fala ajuda a entender algumas coisas que nós trabalhamos ontem, quando a gente falou sobre os convênios, a importância, de o curso e de o professor, de o coordenador, ter uma estratégia clara do que ele quer fazer. Abraçar esses convênios e essas interações como uma aliança efetiva. Então, a sua experiência, ela é muito boa para exemplificar como isso é possível na prática, né? A sua palestra mostrou, como você abraçou a internacionalização, né? E a gente falou um pouquinho disso ontem. E aí a gente consegue entender pela sua fala, de uma forma clara, né? Que a internacionalização em casa, ela acontece a partir de projetos. Então, se eu não desenvolver projetos que estejam vinculados com aquela minha estratégia como professora, é muito difícil. Então, precisa desenvolver projetos, e aí o seu exemplo foi o projeto do Clube de Línguas, né? E aí, nesse caso, quem toca esse projeto é o aluno, orientado, coordenado pelo professor, mas quem faz acontecer o projeto ali é o aluno, é o engajamento dele, tem que estar relacionado com o interesse dele. A sua palestra também ajudou a reforçar muito a importância dessas pequenas mobilidades, e aí você trouxe o teu exemplo de visita técnica, né? Propiciando projetos futuros de colaboração, e aí a gente quer, como Arelim, até informar que a gente tem uma previsão para o semestre que vem de lançar aquele edital de PIBICS Internacional, PIBEX Internacional, e vai ter nesse edital um recurso para professor e técnico fazer missão internacional. Qual é o objetivo? Que ele possa pensar um projeto e ele possa trabalhar algo no sentido de como é que eu desenvolvo isso, né? E aí a nossa conversa aqui mostra que a gente pode fazer isso de diversas formas e não só uma mobilidade presencial, né? Ainda que ela aconteça em dado momento do nosso projeto. A internacionalização em casa traz, e a gente viu como foi legal isso na vida do Gustavo, né? Que começou primeiro com a internacionalização em casa e depois com a mobilidade. Então, esse reforço que a tua palestra traz, a gente entender a necessidade de criar parceiros no exterior, né? Falar das mesmas coisas. Então, todos nós vivemos o contexto de pandemia, mas não é a mesma coisa para todos nós, né? E isso serve para todas as áreas. Talvez você esteja dizendo aí, ah, mas ele é professor de inglês, é letras. Não, gente, isso funciona em todo lugar. A contabilidade está discutindo coisas em torno da pandemia, a ciência, a ambiental está discutindo coisas, a agricultura está todo mundo discutindo coisas em torno da pandemia. Então, a gente precisa olhar como a gente conecta o nosso aluno e o nosso curso com essas realidades de forma contínua, né? E aí, uma coisa também muito legal que a palestra faz a gente pensar, né, Ruberval? É esse aspecto da sala de aula invertida, porque internacionalização é virar a cabeça da pessoa, né? Ó, eu tenho que pensar diferente. E até o nosso jeito de lecionar, né? A sua experiência com metodologia ativa, de fazer o aluno ter interesse e trazer aquilo que é importante para ele, né? Então, não tem como a gente pensar internacionalização em casa sem todos esses aspectos estarem relacionados, né? E a telecolaboração, ela é importantíssima nos dias de hoje. A gente está aqui conversando, usando a tecnologia, e ela está à disposição para a gente usar com os nossos parceiros no exterior. Então, assim, eu sou bastante grata para a gente poder mostrar para o público da UEMS, né, aquilo que já está acontecendo na UEMS e que pode acontecer com todos os cursos, mas depende de a gente ter esse delineamento, esse projeto desenvolvido e esse compromisso, né, com a internacionalização. Bem, e agora então eu vou convidar a professora Aline Sade Chaves para falar com a gente um pouquinho, né? Professora Aline, ela é professora de linguística aqui na Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul desde 2012. Ela atua na graduação, atua nos mestrados acadêmico e profissional da UEMS. Ela desenvolve e orienta pesquisas no domínio de análise do discurso francesa. É autora de mais de 30 artigos científicos, 10 capítulos de livro, e ela é líder do grupo de pesquisa Núcleo de Estudos
estudos bakhtinianos. Acho que é assim, né, Aline, que fala? É o NEBA. É o NEBA da UEM. É isso mesmo. Obrigada. E, além disso, a professora Aline, ela é chefe do Núcleo de Ensino de Línguas, o NEL, que está vinculado à PROEC na UEMS. O NEL promove atividades de extensão universitária na área de letras, línguas e linguagens, né? E o NEL, ele está organizado em 3 setores. Ele oferece cursos, provas de proficiência e ele também trabalha com projetos. Então, vai ser um prazer a gente ouvir a professora Aline agora, que vai falar com a gente um pouquinho sobre esses aspectos linguísticos, né? Sobre a aprendizagem de idiomas. Então, seja muito bem-vinda, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. E a fala é sua. Então, bom dia a todos. Eu que agradeço, professora Rosineri, pelo convite. Fico bastante feliz de poder compartilhar com vocês temas, né, assunto, formação em francês, né, eu fiz letras francês-português. Eu presido uma associação de professores de francês. Trabalhei durante muito tempo trabalho praticamente ainda, né, mas dei aula de francês durante muito tempo, coordenei, fui coordenadora pedagógica e também sou cônsul honorária. O pessoal fala, nossa, você é cônsul, né? Mas eu não sou, eu não tenho carreira diplomática. O cônsul honorário é alguém nativo ou alguém que domine bem o idioma e é indicado para representar. Então, eu sou uma representação do Consulado da França aqui em Mato Grosso do Sul. E por meio dessa entrada da Embaixada e do Consulado da França, que surgem muitas oportunidades com a língua francesa. Então, o meu interesse hoje é trazer para vocês oportunidades reais, concretas, que já existem, né? Isso que eu revendo ontem os slides, eu me dei conta de que falta pouco para esse projeto, esse sonho de internacionalização, ganhar um rumo, como você explicou no primeiro dia, né? Mais sistemático, quer dizer, falta muito pouco, acho que muitas oportunidades já estão aí, como eu vou tentar mostrar para vocês. Então, eu vou compartilhar. Aí, vocês, se tiver algum problema, vocês me dizem, tá? Então, aprendizagem de idiomas e oportunidades com a língua francesa. Está compartilhando? Ainda não, professora. Ah, eu acho que é porque a gente fez aquela alteração, né? Vou tentar mudar. Era configurar. Vida por um orador. Vamos ver agora. Agora começou, professora. Agora sim. Ok, deu certo. Ok. Então, basicamente eu gostaria de falar sobre todos esses temas, eu não sei se vou ter tempo, tá? Mas é o ideal, qualquer coisa eu passo mais rapidinho sobre cada um. Então, o primeiro tema, aprender um idioma, eu selecionei aqui a partir de uma fonte cinco motivos pelos quais, né, deve-se, ou então quais são as vantagens de aprender um idioma. E eu achei interessante, é um documento que encontrei na internet, já está pronto, mas ele diz de uma forma sintética aquilo que muda na sua vida quando você aprende um idioma, e eu diria particularmente uma língua estrangeira, né? Então, uma segunda língua é um diferencial na vida acadêmica. Ele explica aqui que muita gente pensa que falar inglês, espanhol ou alemão é importante apenas para viajar e não passar perrengue, né? Mas durante a faculdade, saber uma língua estrangeira pode ser um diferencial. Então, resumindo, você pode ter acesso às leituras, né? Livros, artigos, teses acadêmicas, o que vai aumentar as suas oportunidades e abrir portas, por exemplo, para intercâmbios e cursos no exterior. A segunda vantagem é uma melhora do funcionamento do cérebro. Então, de fato, existem pesquisas que mostram uma melhora da função executiva do cérebro.
Como resultado, o cérebro é capaz de direcionar os processos de atenção, fazendo com que ele trabalhe muito melhor e com mais foco. É aquele assunto que a gente já ouviu falar sobre prevenção de doenças, como, por exemplo, o Alzheimer, né? Uma terceira vantagem, o crescimento cultural. Vou ler só esse primeiro parágrafo. Aprender é sempre uma oportunidade de crescimento pessoal e cultural. Não seria diferente com o aprendizado de um novo idioma. Isso porque, quando aprendemos uma segunda língua, conhecemos também um pouco da cultura dos falantes daquele idioma. Por exemplo, ao estudarmos o francês, também conhecemos sobre a cultura e história da França, sobre os costumes da população e seus hábitos sociais. Então, evidentemente, há um enriquecimento do ponto de vista do seu conhecimento de mundo, né? Quarta vantagem é um diferencial no mercado de trabalho. Então, nós sabemos que dominarem colaboradores que possam ler, conversar e escrever em outra língua. E, finalmente, eles frisam aqui a importância de conhecer uma língua estrangeira para o lazer. Lazer em que sentido, né? O sentido aqui é da viagem. Então, não só de estudo e trabalho vive uma pessoa. E dominar uma segunda língua é muito importante também na hora de viajar. E eu acrescentaria o lazer no sentido também daquele ócio criativo, daquela postura diletante, né? Uma vez eu tive um aluno que dizia que fazia francês por diletantismo. Eu era bem nova quando comecei a ensinar e eu perguntei: "Puxa, o que é isso?" E aí fiquei compreendendo então que ele fazia por puro prazer de ouvir o idioma e de poder ler sem nenhum compromisso mais concreto com a língua. Então, de uma forma bem sintética, eu trouxe aqui algumas ideias, né, para já introduzir essa importância de se conhecer uma língua. E a internacionalização, que é o tema central deste evento, ela só é possível, quer dizer, vocês podem dizer assim, depois a professora Rosineri pode me corrigir, mas eu acredito que a internacionalização ela pressupõe o conhecimento de um idioma, né? E esse conhecimento não precisa ser um domínio total, porque nem mesmo o falante de nativo, né, aquele cuja língua materna é, por exemplo, o francês, nem ele domina Mas aí você aproveita se você tem pergunta e coloca lá no chat. Pessoal, nós estamos com um probleminha aqui, tá? A professora Aline caiu da chamada, né? A internet dela está instável, já vai voltar. Então, você aguarda um minutinho aí, a gente já vai dar continuidade com a palestra dela. Mas, enquanto isso, você pode ir fazendo suas perguntas lá. Eu espero que você traga para a gente as suas dúvidas, as suas inquietações. A gente viu que tem ali uma inserção do curso de turismo aqui de Dourados, viu, professor Ruberval?
A Patrícia está pedindo para o senhor compartilhar com eles o caminho das pedras desse projeto aí, para ensinar o grupo deles, né, a também fazerem esse projeto para clube de línguas, para como é que a gente ensina o aluno a se envolver e a escrever para os eventos. Então, eu já deixo posto aqui para você que o curso tem esse interesse. E é bastante interessante porque esse evento, gente, ele é para isso mesmo. É para a gente conectar os pares dentro da universidade, para a gente saber o que já está sendo feito, para a gente saber que caminhos e possibilidades a gente tem, né? Como eu disse para vocês no nosso primeiro evento, né? Na nossa primeira semana do evento, aliás, o primeiro dia que a gente trabalhou algumas coisas, a Arelim ainda não é completamente conhecida de toda a comunidade, conhecida em que sentido? Daquilo que exatamente ela faz e de como ela pode ajudar os cursos para isso. Então, essa semana de internacionalização é para que a gente possa mostrar para você que já acontece internacionalização dentro da UEMS, como ela acontece, que caminhos você pode seguir, que nós temos professores que já têm traçado essa trajetória de internacionalização nos seus cursos, né? E a gente pode, então, compartilhar essas experiências e replicar em outros cursos, em outras unidades. Professora Aline, seja bem-vinda de novo. Me desculpem, nem percebi que caiu, porque eu estava ali no slide. Então, vocês vão me dizer mais ou menos onde eu parei. Só um Você minutinho. estava falando no quinto ponto e a gente quer ouvir daí. Vamos lá? Vamos lá. Era aqui? Quinto, né? Certo. Então, deixa eu ver se eu tô com o som, tá tudo certinho, né? Então, retornando aqui às vantagens de se aprender o idioma, chegamos ao quinto ponto, que é a relação entre aprender um idioma e o lazer. Ele diz, né, não só de estudo e trabalho vive uma pessoa, e dominar uma segunda língua é importante também na hora de viajar. Então, aqui viajar está sendo colocado como o lazer, o turismo, né? Mas podemos pensar também que aprender uma língua estrangeira serve para viajar dentro de nós mesmos. Por exemplo, quando lemos um livro, assistimos um documentário, um filme na televisão. Então, tudo isso também faz parte da nossa, digamos, saúde mental, algo que é bem importante nos dias de hoje, né? Bom, vou passar então para frente, pulando um pouquinho que eu já havia começado a dizer sobre a língua francesa no mundo. É uma realidade que eu conheço melhor e por isso eu trouxe para vocês alguns dados, algumas oportunidades e oportunidades concretas, né, que já existem. O francês é a segunda língua da Europa, é a quinta língua mais falada no mundo, está presente nos cinco continentes com 300 milhões de locutores. Diferentemente de algumas línguas como o inglês, que é uma língua de comunicação, o francês é identificado a uma língua de cultura. Isso não sou eu quem estou dizendo, né? São alguns pesquisadores que dizem que aprender uma língua como o francês é aprender também a sua cultura. Isso quer dizer que na própria língua, algumas palavras, algumas expressões idiomáticas revelam muito da identidade daquele povo, né? A França oferece muitas oportunidades de internacionalização. Vocês devem saber que a França é uma terra, é um lugar de acolhimento, né? Se diz em francês, terra de asilo, terre d'asile. Muitos pesquisadores franceses ou naturalizados franceses são de origem estrangeira. Posso dar alguns exemplos, como nos estudos da literatura, por exemplo, há duas grandes referências. O Todorov, a Júlia Kristeva e há muitos outros dos quais vocês já devem ter ouvido falar, né? E, finalmente, aqui, o francês está envolvido em uma rede mundial de parcerias com organismos oficiais. Então, digamos assim, que politicamente, né, o francês tem uma presença, não diria um protagonismo, esse protagonismo a gente sabe que é muito relacionado à língua inglesa, né? Mas o francês tem uma presença atuante em termos de políticas linguísticas.
E nós, aqui em Mato Grosso do Sul, temos relação com esses organismos de uma forma direta, como eu também vou tentar mostrar. Tá? Aqui alguns números da francofonia. A francofonia é a realidade de locutores, né, pessoas que falam francês como língua materna ou como língua administrativa, oficial, né, a segunda língua. Então, são 300 milhões de francófonos no mundo. Em 88 estados e governos que compõem a Organização Internacional da Francofonia, o francês é a quinta língua mundial, com 132 milhões de alunos do e em francês, e quarta língua da internet. Bom, aqui eu selecionei um vídeo, vou passar rapidamente, pelo interesse de mostrar para vocês em imagens essa realidade da internacionalização, a partir do tema Estudar na França. Vê se vai passar aqui. Tá lento, né? É, eu acho que está muito lento, mas eu posso deixar aqui como referência para vocês. Tá? O Campus France, então, sobre o qual eu vou falar agora. O organismo oficial dos estudos na França é esse que está aqui no endereço brasil.campusfrance.org. Então, para procurar no Google, vocês podem digitar campus separado, né? France e Brasil, porque ele tem lá as opções dos idiomas. Tanto que aqui está em português, está um pouco misturado, né? Ó, essa página está em português, mas tem alguns dizeres em francês, mas é perfeitamente possível compreender. Então, eu não vou entrar, porque isso vai tomar um pouco de tempo. Tá? Mas convido vocês, porque qualquer pessoa que tem interesse em estudar na França vai ter que seguir esse passo aqui. O primeiro passo, na verdade, o primeiro passo é ter uma pesquisa, um orientador e tudo mais, né? Mas em termos de internacionalização para a França, tem que seguir o passo a passo do Campus France. Como eu mostro aqui, né? Até porque pelo consulado eu faço esse procedimento, eu ajudo, na verdade, eu não emito o visto, tá? Mas eu ajudo no processo. Então, primeiro é o dossiê Campus France. Em seguida, você tem que ter uma certificação, tem que ter o aceite da universidade. Então, com isso aqui organizado, você consegue agendar uma entrevista no consulado da França, levando seu passaporte, e aí sim, havendo o aceite, né, todas as condições sendo preenchidas, o seu visto será colado no passaporte e é aquele visto que a gente adora, né, Ruperval? Aquele visto, no caso da França, é o visto D, eu acho que é o D, o visto de estudante, que realmente abre muitas portas. Normalmente ele está vinculado a uma bolsa, então você pode desfrutar de um período acadêmico, um período de estudos de 6 meses, de 1 ano, né? Com sorte hoje em dia de 1 ano. Infelizmente há poucas bolsas praticamente não há mais, né? Para graduação e mestrado, poucas bolsas para doutorado e para pós-doutorado. E diante da realidade da pandemia, a entrada na França não está sequer sendo permitida, né? Para brasileiros, ou com muitas restrições. Bom, os organismos parceiros. Eu vou ler só rapidamente os nomes para vocês também se familiarizarem, né? Embaixada da França no Brasil, a Federação Brasileira dos Professores de Francês. Eu já vou mostrar que nós fazemos parte da federação aqui em Mato Grosso do Sul. A Federação Brasileira faz parte da Federação Internacional dos Professores de Francês. Existe uma agência universitária da Francofonia. Existe uma organização internacional da francofonia, tudo isso tem site, tá? A IUF, OIF. Existe no Canadá um centro da francofonia das Américas. Agora existe uma plataforma de formação, acho que, se não me engano, não é só para professores, acho que é para pesquisadores em geral. Excelente, né? Mas é realmente mais voltado para professores, IFPROF.
E a televisão francesa, para quem tem TV a cabo, ela é disponível naquele menu Mundo, né? Aqui em Campo Grande seria o canal 204. Então, a TV Cinq Mondes é um canal totalmente francófono e que divulga, né? Veicula programas de países da francofonia. Então, não é só França, tá? Tem Suíça, tem a Bélgica, tem os países ali do Maghreb, né? Da África. África Árabe, África Negra. Então é bem interessante, é bem diversificado e muito instrutivo. A gente aprende bastante com esse canal. Bom, para mostrar um pouco dessa presença, eu trouxe aqui a foto primeiro evento da Associação de Professores de Francês, que foi criada por uma demanda da embaixada. Então, esse senhor aqui, o Jean-Luc Puyot, é professor na Universidade de Montpellier, professor de literatura, Enfim, ele fez uma missão no Brasil em que ele ficou lotado nessa função de que eles chamam de adido de attaché, né? Adido de cooperação para o francês. Então ele veio aqui especialmente nos convidar para formar um grupo, formar uma diretoria. E então somos uma diretoria de 6 pessoas desde 2016. Estamos completando 5 anos agora em 2021. De forma concreta, nós temos relação direta com o setor da Embaixada da França, responsável por toda essa parte de educação, tá? Projetos. Assim, de forma concreta, eles promovem por meio de subsídios, de verbas. Então, nós recebemos uma ajuda de custo anualmente da Embaixada da França, né? Para desenvolver projetos e eventos. Um dos nossos eventos é esse que eu mencionei, que aparece aqui, é a jornada de imersão, um dia inteiro falando francês, das 8 da manhã às 18, né? Então é algo, por exemplo, que já existe. Lógico que com a realidade da pandemia não estamos fazendo lives, né? Tá? Aqui a Catherine Pétion, já não é ela já passou o bastão, mas é a foto da reunião da qual eu participei em Londrina em 2016. E aqui temos Dário Pagel, que já foi presidente da. Ele foi presidente, acho que da. Ele fez parte da OIF, Alagoas, a Lúcia de Minas Gerais, Fábio de São Paulo, Clarissa Santa Catarina e o Rodrigo lá do Paraná. Na época ele era presidente da federação. Então estávamos todos lá. Aqui, para mostrar para vocês que em diversas ocasiões eu trouxe adidos de cooperação para o francês para o UEMS, aqui a Louise Roudy, né, um companheiro do professor Ruberval. Coordenador do mestrado e professor Antônio Carlos, coordenador de letras bacharelado. Então, esse meu empenho, digo assim, e dos colegas também, ele já existe há alguns anos. Sempre que os adidos vêm, eu levo na UEM, eles pedem para ir à Universidade Federal, ao Instituto Federal. E aí eu comecei a familiarizar com a UEMs, então agora eles já pedem, né? Aline gostaria de ir à Universidade Estadual e eu faço o papel mais ou menos de anfitriã, né? Então, faço um tour com eles. Aqui para mostrar, quando a Louise veio, na mesma ocasião tivemos a visita de um grafiteiro francês que recebeu vários prêmios. Ele é bem conhecido, se vocês forem à internet, Instagram, ele se chama Marco 93. Então, essa cena aqui, ela não é rara na realidade aqui de Mato Grosso do Sul, invariavelmente. Nós temos colaborações tanto com o consulado quanto com essas personalidades. No caso do Marco, ele pinta panteras, então ele tinha o interesse de vir a Mato Grosso do Sul pintar a pantera, não, desculpa, a onça, né? Estou falando em francês. E aí, no caso, ele fez essa exposição e pintou uma fachada da Aliança Francesa. Então, aqui na foto estamos eu, Márcia Sadi, que é diretora da Aliança Francesa, e Ana de Arruda, que faz parte da associação, tá? Bom, aqui também para mostrar que temos uma professora Arlete, da Aliança Francesa, ela foi laureada, né? Ela recebeu uma medalha das Palmas Acadêmicas por parte do Consulado da França. Então, aquelas medalhas da Legião de Honra, né? A França tem várias condecorações, nós temos aqui também essa presença. Aqui uma formação da TV San, que é o canal de que eu falei para vocês. A professora Clarissa foi formada na França para dar essa formação para o resto do Brasil, e tivemos então a oportunidade de receber
aqui eu convidei professores do NEO, dali, todos os professores de francês, fui chamando, né? Aqui temos a Tânia, do Círculo de Línguas, tá? Tá bem variado. Tem a Aliança Francesa, a Natália, que na época trabalhava no NEO, o Thierry também, ok? Aqui é um exemplo de programa de internacionalização que foi feito com o Instituto Federal. A Laura Lindo ficou um ano no Instituto Federal. Então, o IFMS conseguiu essa parceria, nós também podemos conseguir, tá? As portas estão abertas por parte da Embaixada, do Consulado. Agora, a Arelin pode, colocar em curso, podemos conversar sobre tudo isso. Estamos sempre com as portas abertas. Ela veio para o Instituto e o Quentin, que é esse francês aqui de óculos, aqui à direita, Quentin ficou na Universidade Federal. Ficou, se não me engano, 2 anos, depois entrou no doutorado. Ele está fazendo doutorado na UFMS. Certo? Aqui, em presença do meu colega, professor Ruberval, e da minha colega, professora Lucilene, num festival anual que acontece desde 2016 também. É o Festival Varilux de Cinema Francês, acontece todos os anos no Cinemark. Inclusive, aconteceu no ano passado com as medidas de segurança. Tá? Deixa eu só olhar o horário aqui. Bom, as oportunidades, de forma bem clara, eu vou citar alguns, mas eu não vou explicar porque não teremos tempo. Tá? Mas tudo isso é facilmente localizável na internet, no site do Consulado da França, só digitar, né, Embaixada da França, o programa Leitor. Programa Leitor. Então, um brasileiro vai para a França, para alguma localidade, e ele auxilia o professor, normalmente na disciplina de língua portuguesa, literatura brasileira, literatura portuguesa. Tivemos agora recentemente, eu até poderia ter selecionado a foto, professor Luiz Fernando Mongenô, aqui de Campo Grande, que ficou um ano e meio pelo programa Leitor da Embaixada da França. Ele é de Campo Grande. O outro programa é esse da Laura e do Quentin, que eu mencionei, programas de assistentes de Port... Desculpa, é o contrário, né? Esse é o do Luiz Fernando, o programa Leitor é o do Quentin e da Laura Lindo. Então, franceses que vêm, estudantes franceses que vêm para o Brasil. E existe um programa para escolas bilíngues, parcerias com essa plataforma de formação de professor e, como sempre, né, o doutorado, mestrado, agora mais o doutorado e o pós-doutorado. Existem programas específicos para professores de francês como língua estrangeira, a formação BELC, que invariavelmente acontece no Brasil, né? Existiu uma formação de mestrado nas Antilhas, formação Profleu Plus. Essa aqui é totalmente na internet, até eu já participei. Agora, falando mais da nossa área, né, da formação acadêmica, então, tradicionalmente, muitos de vocês devem conhecer, eu mesma tive a oportunidade de vivenciar um ano de estágio doutoral na Universidade Paris 3, né, na Sorbonne Paris 3, na França. Então, é o programa de Bolsa Sanduíche do CNPq e da CAPES. O Campus França, eu já mencionei rapidamente, tá? É o organismo oficial para estudos na França. Existem vários convênios. Aqui está na. Ah, desculpa, eu tinha esquecido a ordem que eu coloquei, gente, é em colunas, me desculpe. CAPES, CNPq, né? Campus França, convênios. Então, por exemplo, o Brafagri é um convênio conhecido e muito antigo da agronomia. O Brafitec é um programa conhecido das engenharias. E existe um programa específico ligado a pesquisadores franceses, né? Qualquer tipo de projeto, de pesquisa ligado à França. Então, já existe há muitos anos, isso aqui é bem antigo, tá? CAPES-COFECU é o Comitê Francês de Avaliação da Cooperação Universitária com o Brasil. CAPES-COFECU tem, com certeza, mais de 10 anos, 10, 15 anos. Então, eu pessoalmente conheço vários colegas, pesquisadores, alguns de gerações anteriores à minha, que foram fazer, que fizeram doutorado pela CAPES-COFECU. Então, é um programa de convênios em que há
Por exemplo, um professor brasileiro pode ir à França como professor visitante e vice-versa, né? Um orientando nosso pode fazer um ano de estudos lá. Ele facilita esse trânsito. Bom, alguns eventos que estão muito presentes aqui na nossa realidade também da pequena rede de francês de Mato Grosso do Sul, congressos. A própria APFEMES, eu vou falar aqui mais da APFEMES, né, Associação dos Professores de Francês. Nós organizamos uma Semana da Francofonia, todo 20 de março. Organizamos jornadas pedagógicas, normalmente é uma por ano. A jornada de imersão, que é um dia inteiro em um hotel, ultimamente tem sido no novo hotel, Campo Grande. O ano passado recebemos uma verba para fazer uma jornada internacional dos professores de francês, então organizamos uma live, tá? Várias outras oportunidades que eu já mencionei, o Varilux. Temos uma parceria com a Associação dos Professores de Francês de São Paulo, muito boa, em que praticamente participamos das atividades deles como sócios. Eles têm banhos linguísticos em Campos do Jordão, eles organizam um congresso em parceria com a Aliança Francesa de São Paulo. Então, tudo isso já está aí na nossa realidade. Bom, sobre. Continuando, né, para tornar mais concreta a ideia de estudar na França, é preciso ter um certo nível linguístico. Então, existem dois níveis, digamos assim, né, um diploma, dois diplomas, diploma de estudos em língua francesa, o DELF, e o diploma avançado em língua francesa, o DALF. Normalmente, as universidades francesas pedem o nível B2 do DELF, é o nível máximo dessa primeira etapa, né? Pode acontecer de pedirem um DALF C1, que seria, digamos assim, o ideal, porque é um nível em que o aluno já lê textos de grande complexidade, textos, teóricos, ensaios, ele consegue escrever, mas o nível B2 já é um nível muito bom, o um nível da argumentação, né? Consegue ler textos argumentativos e consegue escrever um texto com coesão, com conectivos, com argumentos, enfim. Esses diplomas, então, são provas. Cada etapa aqui, né? Exame, na verdade, o A1 é um exame, o A2 é outro exame. Cada exame tem quatro provas: compreensão e produção oral e escrita. E a nossa sorte também é que esses exames são aplicados aqui em Campo Grande, na Aliança Francesa, tá? Não é toda a Aliança Francesa que é centro de exame. Mas aqui em Campo Grande somos centro de exame já faz alguns anos, nem sempre fomos, né? Mas conseguimos isso há alguns anos. No caso da correção da prova escrita, né? Na prova oral, já há muitos anos, há mais de 10 anos que aplicamos. Digo isso porque eu também sou examinadora do DELF e do DALF, tá? Bom, e aí a oportunidade. Ah, eu acho que eu tirei aquele slide. É, eu tirei. Puxa, que pena, era um slide importante. Não, não, tá certo. Presença do francês em MS, eu vou falar então, pelo avançado da hora, eu vou falar sobre o NEO. O NEO é um núcleo da Pró-Reitoria de Extensão, né, Cultura e Assuntos Comunitários da UEMS. Então, existem várias escolas em Campo Grande, em Mato Grosso do Sul, mas eu vou me centrar aqui sobre o núcleo de ensino de línguas. Isso aqui é um print da página do NEO, então vocês podem acessar pela internet, uemes.br/neo. Todo esse visual vai mudar, porque nós estamos, né, a universidade inteira está reconfigurando aí, revendo toda essa parte visual do site. Mas o importante, então, é que nós temos três setores: o setor de cursos, setor de proficiência e projetos. Então, falamos hoje, acho que a professora Rosineri comentou, da importância dessa preparação para a internacionalização, né? E o professor Roberval comentou bastante justamente dessa importância dessa preparação para a internacionalização. Então, fazer cursos, né? Acho que o Gustavo também comentou que muito antes dele fazer o mestrado no Canadá, ele já tinha essa vivência. Então, o primeiro passo é aprender o idioma. E para quem é da UEMS e para quem também não é da UEMS, os cursos são abertos para a comunidade externa. E nesse momento de pandemia, né, desde o ano passado, desde 2020, oferecemos os cursos na modalidade remota.
O Neo adquiriu uma plataforma, assinatura de uma plataforma, que é o Zoom. Então, aqui eu trouxe algumas fotos, né? O professor Matheus, professor de inglês. O Zoom permite uma grande. Ele tem muitas funcionalidades para o ensino, né? Para o uso do francês em sala de aula, desculpa, para o uso da internet, para fins didáticos. Aqui, uma aula do professor Renan, é outro curso, é o curso de escrita criativa. Mas eles têm obtido muitos bons resultados. Ele comentou comigo que a plataforma, né, o ensino remoto, apesar de não haver uma interação mais física, mais tete a tete, né, como se diz, cria, por outro lado, um interesse muito maior do aluno em se concentrar, em procurar os conteúdos. Aqui a aula dele. Bom, a internacionalização também passa por. Eu havia dito as certificações e muitas vezes os exames, né, e provas de proficiência. Então, o NEO também aplica a prova de proficiência em inglês, espanhol, francês e português para estrangeiros. Esse é um passo importante, né? Quando você pleiteia uma bolsa de estudos, normalmente esses organismos têm uma lista de pés, não, de documentos a serem fornecidos. E nessa lista entra a certificação na língua estrangeira, tá? Existe, então, aquele dossiê do Campus France. O que a França faz, na verdade, por meio do Campus France, é organizar essa vida do acadêmico. Então, quando você cria o dossiê na internet, você vai inserindo o aceite da universidade, o projeto de pesquisa. E aí você tem que, invariavelmente, você tem que inserir o certificado de proficiência, tá? Bom, aqui eu coloquei uma foto da homepage da Aliança Francesa, porque a Aliança Francesa é o parceiro institucional da embaixada, né? Então, quando nós nos reunimos com os pares lá na embaixada ou no consulado da França, sempre eles insistem sempre sobre essa ideia de desenvolver projetos com as alianças francesas, porque eles são o parceiro institucional da embaixada. Então, também convido vocês a conhecerem a Aliança Francesa. O site é Aliança Francesa, desculpa, afcampogrande.com.br, né? Ou é só digitar no Google Aliança Francesa Campo Grande. Bom, e para finalizar, eu trago uma notícia, né? Muito boa, acredito. Que é o projeto que já está em curso, já está acontecendo, de criar uma licenciatura em francês, aqui na UEMS, tá? Então, formação em letras, licenciatura francês-português. Existe uma comissão que propõe esses projetos, né, que faz todo. Costura tudo isso daí, e eu faço parte do comitê docente estruturante do curso de letras bacharelado da UEMS de Campo Grande, e formamos grupos de trabalho. Então, atualmente, eu estou em um grupo de trabalho com a professora Lucilene Costa e o professor Altamir Barro, Botoso, para criar uma grade da licenciatura francês-português. E aí, só a título de curiosidade, sobre a atuação profissional desse egresso do curso de letras, licenciatura francês-português, né? Ensino, escolas de idiomas, curso, aulas particulares, ensino bilíngue. Essa informação foi trazida pela presidente da federação. O ensino bilíngue está para ser aprovado pelo CNE, né, Conselho Nacional de Educação, aguardando a homologação do MEC. Isso ela me disse no final de 2020, tá? Tem que atualizar. Ensino superior, né? Há letras francês em muitas universidades. Tradução, tutorado. Isso aqui também foi uma dica da Denise Damasco, presidente da Federação Brasileira de Professores de Francês. Ela disse que tem muita bolsa, muito edital para tutorias. Secretariado bilíngue e turismo. Eu notei que tem alguns acadêmicos de turismo aqui no entre os participantes. Então, bom dia, que bom que vocês estão participando, porque eu sempre digo o seguinte: você vai a Bonito, né? Sobretudo Bonito, eles recebem, recebiam, né? Agora com certeza está um pouco diferente, mas eles recebiam
quase um avião inteiro de franceses, porque existem pacotes na França em que eles fazem. Parece que é Rio de Janeiro, Foz do Iguaçu e Bonito, né? Curiosamente, então, temos muitas vezes ondas aí de turistas franceses e muitas vezes me ligam, me ligaram, oi, do consulado, então precisamos de um intérprete, tem alguém que fala francês? E arranjei sempre, eram professores da Aliança Francesa, pessoas próximas de mim, pessoas novas, porque tinha que ter essa disponibilidade de viajar de van, né, 4 horas, 4, 5 horas para ir até o Pantanal, ou para ir para Bonito, acompanhar uma família inteira, né? Tira foto, explica os pratos, explica os animais. Então, a gente ia meio que se virando com os professores, mas digamos que não é o papel de um professor de francês, né? Fazer, ser intérprete, intérprete sim, desculpa, mas ser guia de turismo. Então, eu acho que existe sim um mercado, o francês é uma língua internacional também. E Bonito recebe muitas pessoas de fora, né? Essa é a realidade de Bonito. Então, acho que é um mercado também ainda não explorado, tá? Bom, basicamente é isso. Merci beaucoup. Bonne journée. Tenha um bom dia. E aqui alguns sites, algumas dicas da federação. Nós estamos lá, tá? Na Federação Brasileira, estamos lá, Mato Grosso do Sul, FIPFAN, AUF, Francophonie. Aqui são os consulados, então o site do consulado é br.ombafrance.org e o consulado da França, mas é melhor digitar no Google. Então, merci beaucoup. Aline, eu não posso te responder em francês o restante do retorno aí, tá? Então, eu sou a pessoa não habilitada para dizer de nada em francês. Eu quero te agradecer sinceramente, Aline, que bom ouvir o que você trouxe para a gente aqui, né? E assim, ouvir na sua fala que aprender outro idioma é importante, parece algo simples, mas é muito significativo. Porque quando a gente está nesse processo de internacionalização, o idioma tanto pode ser uma barreira como um potencial. E a gente precisa ter cuidado até com algo que a tua palestra traz para a gente e outras conversas que nós já tivemos aqui na Semana de Internacionalização deixou bem claro, é que o idioma é importante. É necessário a gente se preparar, a gente buscar, né? Precisa ser uma preocupação real, mas a gente tem que ter cuidado de não achar que a gente tem que estar sempre naquele nível de perfeição, né? Então, a gente sempre precisa, ter esse entendimento. Assim como existem níveis nos testes, né? A gente às vezes quer uma exigência muito alta e perde uma oportunidade importante. A gente sempre vai aprender durante o que a gente está realizando, né? Mas precisa sim de um certo preparo, de um certo treino, de uma prática na língua, sim. E aí a gente então ouviu um pouquinho a Aline trazer para a gente sobre os caminhos para o visto, né? E por que que é importante a gente ouvir isso? Porque o caminho para os vistos não é o mesmo para todos os países. Né? Cada país tem uma sistemática. Ontem a Alessandra apresentou um pouquinho para nós como que é esse trajeto para você se tornar um intercambista. Então, para saber como eu obtenho o visto de determinado lugar, eu preciso conhecer as especificidades daquele lugar. E se esse lugar é a França, a gente tem a Aline aqui na UEMS para nos ajudar, né? Aí você falou também sobre as oportunidades do programa Leitor. Eu acho que a gente está tão acostumado em ouvir só no inglês que pouca gente tem conhecimento desses programas, né? Esses programas para formação de professor. E é muito importante, então, se você tem interesse na língua francesa, você está atento, porque tem oportunidade, sim. Uma coisa bastante interessante, ontem a gente também falou sobre alguns editais externos. Há editais externos que atendem o interesse da língua francesa e você pode ser contemplado nesses editais. Então, tanto o Arelim quanto a Aline do NEL podem auxiliar o acesso a esses editais. E o interessante é que você trouxe uma novidade, né? Sobre essa licenciatura do francês português, que vai ainda fortalecer mais
nosso bojo linguístico dentro da UEMS. Então, eu quero te agradecer, sinceramente, obrigada pelo que a gente já ouviu, mas a gente ainda não está satisfeito, viu? A gente ainda vai fazer umas perguntinhas para a Ruberval e para a Aline. E a Alessandra estaria aqui conosco, mas ela está com problema de conexão. Então, a Maria vai então fazer algumas perguntas para o Ruberval, algumas perguntas para a Aline, que foram levantadas pela equipe Arelim. E aí a gente gostaria que vocês fossem respondendo. Algumas perguntas que forem feitas lá no YouTube vão ser trazidas para cá também. Por favor, Maria. Bom dia a todos, ao pessoal que está nos acompanhando. Foi muito, muito bacana e muito enriquecedora essas duas palestras. E eu primeiro vou dar o meu testemunho aqui. Quando a professora Aline falou que você tem ter um outro idioma abre oportunidades, isso é verdade. Para quem não sabe, né, a minha formação inicial, graduação, é na área de engenharia, sou engenheira de alimentos. E inicialmente, né, quando eu trabalhei por 5 anos na indústria de alimentos aqui em Dourados, e em 2010 nós tivemos a oportunidade de trazer um processo novo para essa fábrica, e esse processo era realizado numa fábrica na França. E eu era a única pessoa da fábrica que sabia falar francês. Então, juntamente com outras duas pessoas que sabiam falar um pouco de inglês, fomos para a França. No norte da França, onde se fala muito francês, praticamente quase nada de inglês. Eles detestam falar inglês, na verdade, no norte da França. E foi muito uma oportunidade assim muito bacana. Ficamos 15 dias nessa fábrica. Tivemos contato com a pessoal da gestão de modo geral, né, gerentes, supervisores, mas também com o pessoal da linha de produção, dos operadores de máquina. E aprendemos todo o processo, foi muito, muito enriquecedor mesmo essa oportunidade. Eu só consegui essa oportunidade, né, de sair do Brasil, digamos assim, foi minha primeira viagem internacional, por meio do idioma, por realmente conhecer outro idioma, né? Então, fica meu testemunho aqui, quem está nos assistindo aqui, que conhecer um idioma abre oportunidades, abrem as portas para nós. A minha primeira pergunta, então, vai para o professor Ruberval. No seguinte sentido, né? Como na prática, né? Como a gente pode implantar um clube de línguas? Por exemplo, precisa ser um professor que dá esse início ou pode ser um técnico que tenha conhecimento da língua? Qual requisito eu penso em termos de aluno? O aluno precisa ter um conhecimento prévio? O professor tem que ser um professor, por exemplo, da área de letras ou pode ser um professor da área de engenharia? Da área de turismo, pode ser um técnico que tenha esse conhecimento, que já tem uma fluência, que tem essa experiência. Bom, o Clube de Línguas é uma grande comunidade prática, né? Eu acho que depende muito do interesse das pessoas que estão naquele clube. A gente pode ter Clube de Línguas, por exemplo, que está discutindo, pode discutir literatura, pode ter um Clube de Línguas que pode trabalhar com filmes, pode ter esse específico que eu mencionei. É um Clube de Língua até bem comum, porque são alunos que discutem textos científicos e ensinam a fazer apresentação internacional. Então, tudo isso vai depender muito do propósito desse clube de línguas, né? Eu acho que também é uma oportunidade para manter viva a língua no naquele ambiente. E aí pode ser feito por qualquer se pode ser como projeto, ele pode ser cadastrado, né? Mas ele pode ser cadastrado por qualquer professor ou membro da universidade, mas não necessariamente tem que ser alguém da área de línguas, pode ser qualquer pessoa interessada em promover uma interação em línguas na universidade. Mas se isso fosse dentro de um projeto que liga a outras questões, também é interessante, mas não necessariamente que seja. Por exemplo, geralmente isso são os clubes de letras que têm geralmente trabalhado com clube de línguas, né? Acho que a Aline, quando estava na USP, tinha uns English Clubs lá também. Não sei se você lembra disso, de outras línguas, né? E aí isso é muito comum hoje também em outras áreas. Então, assim, não necessariamente tem que ser na área com professores. Eu acho que, assim, a iniciativa é muito interessante porque são aquelas pessoas que estão ali na linha de frente, seja o aluno, seja o técnico, seja o professor, é que vai dar gás para que ele
centro de línguas acontecer. E não precisa ser na universidade, inclusive, pode ser num outro espaço em que os alunos se reúnem no final de semana, pode ser um clube cultural, enfim, pode. Eu acho que a ideia é trabalhar com uma comunidade de prática e não necessariamente voltada para o ensino da língua em si. É interessante ouvir a sua resposta, porque aí a gente pode pensar também que se não precisa ser professor vinculado ao curso de letras, um professor que tem outra língua, que fala em outra língua de um outro curso, ele pode então criar esse projeto do Clube de Línguas e ele pode criar esse projeto discutindo textos da sua disciplina, discutindo filmes contextuais sobre aspectos da sua disciplina, né? Como que você percebe, professor Ruberval, nesse aspecto, esses alunos estrangeiros que nós recebemos num projeto como esse? Por exemplo, nós recebemos alunos estrangeiros em algumas unidades da UEMS, Cacilândia, aqui da UANA, que eles vêm e eles falam o espanhol, né? Como que você percebe a interação desses alunos nessa participação de um clube de língua, na formação de um clube de línguas dentro do curso? Que dá oportunidade de discutir uma outra questão também, que é em relação à colonialidade. Nem todo intercambiário é bem recebido muitas vezes e aproveitado por uma comunidade. Quando a gente recebe muitas vezes intercambiários canadenses de outros lugares, que têm olhos azuis, são brancos, esses são convidados para várias outras questões. A gente tem outros intercambiários que vêm que são quase invisíveis na universidade. Então, acho que esse é um aspecto ali que a gente olhar para uma questão mais crítica, né, para essa questão de quem a gente está recebendo e como a gente recebe, como a gente trata também esses intercambiários. Eu tive alguns exemplos específicos aqui, né, de quando eu vejo alguns. A gente teve, por exemplo, da Colômbia, que entraram, né, que tinham uma boa relação com o curso, mas os outros cursos não tinham muito interesse nesses alunos, enquanto outros cursos chamavam, por exemplo, os canadenses, americanos, para ir para essas questões. E são questões que a gente, como docente, tem que abrir espaço e quebrar um pouco isso. Eu acho, assim, por exemplo, o trabalho que tem aqui do Emis Acolhe é um espaço riquíssimo de pessoas que falam várias línguas e que muitas vezes não são também aproveitadas, não vendo isso como pessoas que falam outras línguas estrangeiras ou uma língua de prestígio, muitas vezes, né? Então, eu acho que a gente pode abrir espaços, isso. Eu acho que quando a gente recebe intercambiários em vários contextos, seja em inglês, em espanhol, em francês, é um ótimo parceiro nosso da gente trabalhar com isso. Mas quando a gente recebe também isso, eu acho que é importante a gente promover, acolher e fazer essa interação com a comunidade. Professor, eu vou fazer uma pergunta em relação à internacionalização em casa, né? Quando eu entrei na Arelim, a partir de 2019, né? Eu sou servidora na UEMS desde 2015, mas a partir de 2019 eu comecei a atuar juntamente com a professora Rosinelli na Arelim. E a Rose me falava assim: Maria, nós precisamos promover a internacionalização em casa. E eu falava: gente, o que que é isso? Né? Eu falava: meu Deus, mas como é que a gente vai fazer isso, né? E muitas pessoas que estão assistindo a gente agora devem pensar a mesma coisa: como promover internacionalização em casa? Quais são as atividades da internacionalização que podem ser consideradas a internacionalização em casa, né? E como as unidades universitárias podem pensar isso? Porque às vezes as unidades, né, se sentem um pouco assim menos que a Dourados ou Campo Grande, porque ela fala assim: não, nós estamos longe da sede, para nós é mais difícil, né? Então, como na realidade de cada unidade elas poderiam pensar em promover a internacionalização em casa? Bom, essa é uma pergunta muito boa para a gente rever a questão do nosso plano estratégico, né? Inclusive, agora a gente tem, na pós-graduação, nós temos que fazer todos entregar os planos estratégicos. Na graduação, né, a professora Rosa esteve à frente de algumas dessas reuniões.
Eu acho que isso pode entrar, inclusive, isso, né? Quando eu estava falando no início que isso precisa transversalizar, isso precisa fazer parte do currículo, eu acho, né? Então, como essa é uma internacionalização em casa, pode contar ponto, por exemplo, as aulas complementares do curso. Como é que isso pode entrar, por exemplo, aumentando o índice de internacionalização de um curso de pós-graduação, né? Como, talvez algumas unidades podem fazer trabalhos de telecolaboração para ter essa internacionalização em casa. Porque eu acho que ela não pode vir como um apêndice a algum projeto ou uma novidade ou uma coisa interessante, legal, que as pessoas estão tendo internacionalização naquela unidade ou naquele curso. Eu acho que se eles não vêm num projeto estratégico ou faz parte do currículo a internacionalização, isso pode começar e depois durar um tempo e pode terminar também, as pessoas não têm mais interesse. Quando isso torna um objetivo a ser alcançado naquele curso, a gente começa a ver possibilidade de como trabalhar com isso, né? Esse telecolaboração é um exemplo que eu mencionei, mas você pode ter um trabalho em rede de internacionalização em casa, né? Você pode ter dentro de uma disciplina do professor, por exemplo, que ele tem um convidado que seja, sei lá, do Paraguai, da Argentina, não precisa ser olhar para o norte, inclusive, né? De coisas que estão, às vezes, muito mais próximos nossos, por exemplo, unidade de Ponta Porã, que está ali na fronteira. Como é que é explorado a questão do espanhol, desses saberes entre as universidades, né? Então, às vezes, a gente está tentando olhar lá para o norte, para outros lugares. E muito perto da gente tem lá os falantes de espanhol, por exemplo, tem comunidades de imigrantes, alguma coisa nesse sentido, que podem ser mobilizados para uma internacionalização em casa. Mas eu acho que é importante institucionalizar isso também, porque quando isso torna uma meta, a gente começa a ter possibilidade de trabalhar com isso. Esse aspecto da meta, ele é importantíssimo, né? O professor Ruberval bem pontuou aqui, a gente tem tido encontros contínuos com a pós-graduação, porque a pós-graduação vai precisar apresentar um planejamento e que contemple nesse planejamento a internacionalização. Então, a gente teve alguns encontros junto com a Propi no ano passado, eles começaram a desenhar os seus planejamentos, mas essa é uma demanda que vem da CAPES. A CAPES vai cobrar os programas de pós-graduação no próximo quadriênio e um dos eixos é internacionalização. Então, todos os programas de pós-graduação, querendo ou não, eles estão tendo que se locomover, se encaminhar para o caminho da internacionalização. O que que a gente precisa pensar? Que é muito complicado quando a gente tem que entrar por esse caminho de que sou forçado. Né? A nossa ideia aqui é que a gente estimule os cursos de graduação a entrar por esse caminho de entendimento da importância do que é a internacionalização, da incorporação de práticas de internacionalização dentro dos seus cursos, dentro dos seus projetos. Por quê? Porque isso faz com que, quando porventura lá na frente a gente tenha algo diferenciado para ter que apresentar, a gente já caminhou nesse percurso. Mas é verdade. A gente tem muita dificuldade em fazer qualquer ação, qualquer projeto de internacionalização que não faça parte do nosso planejamento. E eu Então, acho importante também a formação para a internacionalização, né? Um aspecto, falar, isso que eu faço, então isso pode ser uma internacionalização, que eu tive um professor aqui durante uma semana, sabe? Essas questões são importantes de ter uma formação para a internacionalização, porque esse não era um foco até os programas, falar, você nota 5 se você tiver um índice de internacionalização, né? E na graduação isso não é uma questão muito grande, né? E então, geralmente, achando temas em comum, você começa a um começa a fazer, o outro começa a ver uma possibilidade. Eu acho que não é uma imposição, mas assim, é interessante entender um pouco mais disso e tentar ver possibilidades, né? exatamente, a gente não quer ir por esse caminho da imposição, embora a internacionalização ela esteja como eixo estratégico dessa gestão 2019-2023, né? Embora ela seja uma imposição
já para pós-graduação. A gente não gostaria de trazer isso nesse sentido de imposição, mas nesse sentido de entender, de compreender quantos benefícios reais a gente tem para o UEMS, para os nossos cursos, por meio da internacionalização, né? Então, a gente costuma muitas vezes pensar só do ponto de vista pessoal, quando a gente fala numa outra língua, quando a gente fala numa interação intercultural, mas na verdade, esse é um benefício que extrapola o pessoal. E na medida que nós, como professores, como coordenadores, como cursos, vamos trazendo isso de uma forma sistemática e planejada para os nossos cursos, a gente vai crescendo nesses aspectos e a gente vai melhorando a nossa qualidade, né, de formação, de interação, de relação com o outro, né? E aí a fala do professor Roberval há pouco sobre dizer como a gente às vezes é preconceituoso com alguns países. Isso é porque muitas vezes nós latinos não nos valorizamos. Então a gente, nós enquanto equipe fizemos questão de trazer aqui uma fala pensando na língua inglesa, que é a experiência do professor Ruberval, e na língua francesa, que é a experiência da professora Aline. Ótimo, mas existem outras línguas que a gente precisa aprender a valorizar enquanto países da América Latina, o espanhol, por exemplo, né? E aí a gente pode começar a aproveitar isso nessas experiências que têm possibilidade de acontecer de uma forma mais sistematizada com esses alunos que vêm de fora. Então, nós temos 10 alunos estrangeiros aqui. O que que a gente pode pensar a partir disso? Nós, programa de pós-graduação, mas nós, cursos de graduação, que estamos nessas unidades que estão recebendo estes alunos, né? Agora eu vou falar com a professora um pouquinho, com a professora Aline. Professora Aline, eu vou confessar que eu, enquanto servidora da UEMS, não sabia que nós tínhamos uma cônsul honorária na nossa universidade e também que o NEO ofertava curso de francês, porque eu fui olhar rapidamente aqui no site do NEO e vi lá que o NEO oferta curso de francês. Já vou querer me matricular para poder praticar um pouco de francês, que faz tempo que eu não pratico. Mas eu queria saber, assim, com você, professora, como nós, enquanto instituição, o que nós precisamos fazer como instituição para conseguir aproveitar essa oportunidade, primeiro, de ter a senhora como cônsul honorária da França, né? E como a gente conseguiria incentivar mais, divulgar mais, ampliar essa questão de nós, dos nossos alunos ter interesse pela língua francesa. Pois é, um desafio, né? Porque nós sabemos de todo o trabalho, né, Ruberval, de criar os projetos, implementar, executar, ter uma equipe. E além disso, a gente ainda tem que divulgar. Então, eu acho assim, para resumir, eu diria assim: desde o ano passado, nós estamos em reuniões, quase duas reuniões, quinzenais com a PROEC, com o nosso planejamento estratégico. O NEO está se estruturando melhor desde 2018, ele faz parte da PROEC, antes ele era um projeto de extensão. Então, hoje ele é um braço da Pró-Reitoria de Extensão da UEMS. Nós conseguimos algumas coisas, somos três setores, né? Cursos, proficiência e projetos. Com essa divisão, eu consegui mais pessoas para ajudar nesse trabalho, que é um trabalho. Está dando para ouvir, né? É um trabalho que realmente demanda uma equipe. Então, eu diria que vivemos muitos desafios. A professora Márcia, que é a pró-reitora, eu vi que ela nos deu um bom dia aqui, então ela sabe também da nossa luta, né, professora Márcia, para a gente ir estruturando. Agora, de uma forma prática, o mundo hoje se comunica digitalmente, então está tudo na internet, né? Agora, como fomentar políticas de divulgação? É um desafio, é uma das nossas metas. Nós somos uma estrutura, eu preciso dizer isso, uma estrutura grande, apesar de não parecer. É um trabalho de formiguinha, às vezes o trabalho de formiga ele não aparece muito, né? Mas o NEO ele tem uma média de 1.000 alunos por ano, de mais ou menos 600 que concluem.
A proficiência também, a proficiência recebe um número significativo de inscritos anualmente, né? E a gente, para dar conta disso, realmente é um desafio. Agora mesmo a gente está fazendo a inscrição da proficiência e eu tenho uma pessoa que me ajuda, mas enfim, eu faço boa parte também. Então, eu diria isso, que eu gostaria de desenvolver toda essa parte, mas a gente também precisa de um apoio institucional no sentido de conseguir um servidor, um técnico, enfim, né? Então, gostaria também de lembrar aqui o nome da professora Adriana, professora doutora Adriana Chaves de Barros, é minha colega muito querida, uma colega muito querida nossa do curso de letras. Ela está coordenando o setor de cursos. Eu estou como chefe e coordenadora da proficiência, e o professor Herbert Ferreira coordena o setor de projetos, onde nós temos o acervo da professora Glorinha, né? E muitos projetos vinculados à graduação. Tem coisas bem interessantes. O professor Herbert criou um canal no Instagram. Então, essa também é uma ideia. Acho que responde um pouco a sua pergunta: criar outros canais de comunicação, né? E também gostaria de dizer uma coisa que eu não disse na apresentação: que esses cursos são bastante acessíveis. Eu acho que as pessoas têm uma representação, acho não, tenho certeza, né, do francês como uma língua. Que é chique, né? Torre Eiffel, perfume, mas isso, esse tempo já passou, já não é mais assim há umas boas décadas. É uma imagem que vem da monarquia, né? E que se estendeu mais ou menos até os anos 60, 70, aquela geração baby boom ainda ficou com isso. Eles ouviram a música francesa na adolescência, não sei o quê. Desde os anos 80, 90, não. As próprias pedagogias para ensino do francês são altamente comunicativas. Em um ano e meio você está falando francês. A não ser que você não se dedique, você não compre o material, você não vá às aulas, mas se você se dedicar, olha, eles, posso até dizer que se inspiraram muito no sistema do inglês. Então, uma pessoa que estuda um ano e meio hoje, ela fala francês, sem problema. E os nossos cursos são, então, os cursos do NEL são bem acessíveis em termos de valores. É mais ou menos o curso inteiro é como se fosse a mensalidade, acho que até menos, de um curso particular, tá? Interessante, você trazer isso em termos de tempo, Aline, para a gente ter uma noção. A gente está falando o tempo todo aqui. Gente, tem que se planejar, tem que fazer aliança que seja duradoura, né? Mas como é que a gente faz isso, né? Como que a gente fala outra língua? Então, uma forma importante é a gente se matricular num curso. Uma outra forma da gente desenvolver a conversação é a gente ter esses clubes de práticas, né? Como o professor Ruberval trouxe, é muito importante. E aí, eu gostaria, até aproveitando uma pergunta que veio do curso de turismo para nós, né? O curso de turismo colocou assim, que eles gostariam de saber mais sobre os cursos do NEL. Os alunos do turismo têm interesse nisso. Eu quero aproveitar essa tua fala, que você disse assim, ó, um ano e meio a gente fala francês, né? Isso no inglês é diferente um pouquinho, e aí o professor Ruberval também pode nos ajudar nisso, né? Como que o aluno que está hoje, por exemplo, no primeiro ano e tem um sonho de ir para fora, será que ele consegue se preparar não tendo nada de francês, nada de inglês, nada de espanhol? Será que de verdade ele consegue se preparar e ir para fora fazer um intercâmbio? Então, eu gostaria que vocês falassem sobre isso, sobre esse tempo. E aí, Aline, também na sua fala, se você puder dizer para a gente como são esses cursos que tem no NEL, esses diferentes cursos, né? Eu quero ouvir de vocês esse aspecto de eu sou um aluno que não sei nada, que não falo nada, o que que eu preciso, né? Quanto que eu preciso e o que que o NEL oferece nesse sentido, né? Sim. Rose, já faz muitos anos, os livros didáticos de ensino de línguas, eles seguem certas diretrizes. Não é como na minha época, eu comecei a estudar nos anos 80, né, no século passado. E fiquei anos estudando, eu fiquei 5, 6, 7, aí entrei na faculdade, entrei nova, né, comecei a estudar francês com 13 anos. A minha primeira professora de francês foi a Raquel Naveira, que é uma poeta aqui do nosso estado. Então,
A gente até fez uma live com ela, eu lembrei. Raquel, você fazia um piquenique, você trazia o adoçante. Então, era um outro ritmo, o mundo era diferente, né? Hoje isso realmente mudou bastante, o professor tem que se profissionalizar. Vou dar o exemplo da Aliança Francesa, onde eu trabalhei durante muito tempo e sou ainda muito ligada, né, a própria sede do consulado é na Aliança Francesa. O professor da Aliança Francesa, ele tem que ter certificação. A Aliança Francesa tem um controle, uma espécie de controle de qualidade, né? Então, quais são os requisitos que atendem? Uma das coisas é que o professor tem que ter o nível C1, se vocês se lembram daquela tabela, é o nível superior de língua francesa. Ele é anterior ao C2, que é o último, e que é um nível de um bilíngue total, né? Um nativo. Então, eu vejo assim que hoje as próprias metodologias já são, elas são optimal, né? Que eles falam em francês, elas são otimizadas. De forma que, com a contribuição das ciências da linguagem, eu diria, da linguística aplicada, né? Das teorias linguísticas. Hoje, se você não ensina uma palavra, um som, nós ficávamos a aula inteira com a Raquel cantando, a gente cantava, fazia transcrição fonética. Então, quando eu entrei no curso de letras, eu já sabia fazer transcrição fonética, porque a professora dispendia esse tempo com a gente. A gente tirava letra com fone de ouvido. Era muito prazeroso, mas de fato, quando cheguei à França, eu falava aquela língua de Molière, né? Como se diz. Então, eu falava certinho, mas eu não falava como eles. Eles falavam, ah, você fala muito certinho, tem que usar uma gíria e não sei o quê. Uma amiga francesa também falava, Aline, você tem que falar uns palavrões. Eu dizia, não, mas eu não sei, eu nem sei, eu nem conheço e tal. Então, hoje não é assim. Hoje os documentos são autênticos. Você aprende o que a gente chama atos de fala. Você aprende a agradecer, cumprimentar, né? Dizer seu nome, se apresentar. Então, assim não tem. Inclusive, gente, não se fala mais iniciante, intermediário, avançado. Acabou essa terminologia. Não pode mais falar. O que existe é o nível, pelo menos o francês da Europa, né? Ele é regido pelo Quadro Europeu Comum de Referência para as Línguas, que é um documento da União Europeia, das políticas linguísticas da União Europeia. Esse documento está online, inclusive, tá? Só colocar lá. QE, né? Quadro Europeu Comum, QECRL, você encontra em francês, Cadre Européen Commun, tem em inglês, é o inglês da Inglaterra, né? E assim vai. Então, ele estabelece os parâmetros, as diretrizes para o ensino das línguas da Europa. E qualquer manual hoje tem, né? O Roberto vai falar um pouquinho, acredito. Por exemplo, o primeiro livro de francês é A1. Com 2/3 do primeiro livro, Rose, você já pode prestar o A1. Com o final do livro 1, você tem metade do A2. Com o final do livro 2, você já pode prestar o exame A2. No caso, aqui na Aliança Francesa funciona muito assim. Como ela já é centro aplicador, o aluno da Aliança, ele fica sabendo as datas dos exames, se bem que eu também divulgo, né? Eu costumo divulgar na página, mais na minha página pessoal, mas enfim, isso daí. No NEO a gente tem uma realidade um pouco diferente, porque a procura maior é pelo inglês. É impressionante, assim, quando a gente tem 400 inscritos, 300 são de inglês ou mais. Então, realmente, numa perspectiva. Acho que dali da comunidade acadêmica e do público do entorno, né, da universidade aqui de Campo Grande, o francês não é, tem muito pouco francês, né? É por essa imagem, justamente, é uma imagem que eu tive um pouco pela minha formação, contei para vocês, a professora Raquel, até a minha mãe, né, a professora Arlete Sadi, professora Glorinha, eu cresci muito nesse ambiente, mas quando fui à França e fui como primeiro como estudante, né, um primeiro estágio em 1998, segundo em 2009, 2008, desculpa, fui 10 anos depois, eu já fui como doutoranda. Eu tenho uma outra vivência, por exemplo, uma vivência muito mais ligada ao mundo moderno, né, profissional. Você vai à Itália. Eu me lembro que em Veneza tinha um museu. É muito comum o guia falar em francês, porque nem todo mundo fala italiano e não falavam em inglês. Então o francês é uma língua de comunicação também, né?
Acho que não sei se falei muito, Oberval. Então, vou falar um pouquinho do inglês. Eu acho que depende muito do propósito, com relação ao nível de proficiência. Por exemplo, quando a gente vai fazer uma internacionalização em casa, ou quando você vai para um congresso internacional, que você tem 15 minutos para você falar, você pode preparar antes ou responder algumas perguntas, você pode fazer isso em um tempo menor. Agora, quando você vai fazer uma mobilidade plena, por exemplo, há uma exigência também, eu acho que são duas questões, assim, uma coisa importante dizer é que há uma hierarquia maior, eu acho, que em muitos contextos de universidades estrangeiras do que nós somos aqui. Eu acho que nós somos mais acolhedores e mais informais com os nossos alunos aqui no Brasil. Numa orientação, a gente, como se você pega na mão, você corrige o texto, e tem uma série de questões que, muitas vezes, dependendo do país onde você vai, espera-se do aluno uma formação mais autônoma também, né? Você vai para uma orientação. Eu lembro quando eu tinha que ir para uma orientação no mestrado, eu saí de uma graduação aqui, depois entrei no ano seguinte no mestrado na Universidade Inglesa, e você tem um choque de início, porque você tem um grupo pequeno, que você tem uma sala que às vezes a aula é invertida, que você tem que fazer o texto lido, e você tem que escrever igual os outros escrevem lá, né? As notas, eu lembro que tinha não tinha um nome, tinha uma identificação com o nome que você colocava lá no seu essay, que você entregava o teu texto lá, e não sabia se você era brasileiro, se você era inglês, ou de onde você era. A correção era a mesma, e aí dois professores corrigiam o mesmo paper, e eu acho, para mim, isso foi muito importante, no sentido de ter autonomia. Eu acho, de buscar, se vai para uma orientação, você faz uma agenda antes, e aí você chega para a orientação com aquela agenda, com aquilo que você já leu, né? E você tem algumas orientações. Eu acho que no mestrado eu tive três, eu acho, assim, bastante mais direcionado. Então, são questões diferentes. Eu acho, quando a gente quer ir para uma carreira internacional também, ter essa experiência, é importante a gente preparar. Agora já não é muito, mas assim, eu fui há 20 anos, né, quando eu fui fazer a primeira vez, fazer mestrado, e principalmente para as mulheres, e tinha um certo preconceito. Eu estou falando dos dois lados aqui também. Eu acho que não pode romantizar também as questões com latinos, né, que o latino, as mulheres tinham bastante também um certo preconceito quanto ao latim. Então, você tem que demonstrar uma capacidade analítica, você tem que apresentar um bom seminário, você tem que entregar um bom texto, porque para você não concorrer com, não correr esses riscos, por exemplo, de achar que você é menor porque você não fala a língua. Então, assim, quando você vai para um programa, por exemplo, de uma visita que você faz disciplinas, há uma expectativa em você também, porque estão te dando uma bolsa, estão te dando uma bolsa, né? Estão concedendo uma bolsa para você fazer um trabalho, você tem que devolver alguma coisa para aquele país. Eu acho que a gente também, de uma certa maneira, meio paternalista em algumas questões. Então, eu acho que, assim, se você quer fazer um progresso, você entrou numa graduação, invista no teu tempo, né? Hoje a gente já tem, na época que eu comecei a fazer, a gente fazia, sei lá, quantos livros, 8 livros, né? Agora é diferente, mas hoje você tem aplicativo, você tinha um dicionário, né, um dicionário grossão, tinha Advanced English, alguma coisa assim, daquela Oxford, por exemplo. Hoje não tem mais isso, né? Hoje você tem o celular, você tem outro aplicativo, então facilita muito isso. Mas é preciso você uma dedicação, sabe, de tempo, de aquilo de meta mesmo, onde você quer chegar, de passar do próximo nível. E eu fui avaliador também do IELTS, que é aquele do Conselho Britânico, né, na época do Ciência Sem Fronteiras, e fui avaliador do aplicador do TOEFL também, né? E fazia entrevista do TOEFL quando tinha a entrevista. Muito isso na época do Ciência Sem Fronteiras. E a gente percebia da dificuldade de listening, por exemplo, que é uma dificuldade que os alunos têm mais quando aprendem uma língua estrangeira. Então, quanto mais ele praticar, quanto mais ele investir, mais ele pode ter um sucesso para isso, né? Porque, assim, quando essas bolsas, muitas vezes, a primeira etapa é a proficiência, né? Ou quando você vai para uma mobilidade, por exemplo, do ELAP, não precisa ter uma mobilidade tão grande,
desde que o teu orientador diz que você tem uma proficiência, alguém te endossa. Só que você vai chegar lá, você vai para um laboratório, você vai participar de várias ações. Se você não investir antes, não tem tempo de você aprender lá. O que vai aprender, por exemplo, isso que a Linda falou, eu cheguei com o inglês mesmo certinho, aí vou começar ter outros repertórios, meus repertórios vão aumentar, eu vou trabalhar com uma parte mais acadêmica, mas é preciso chegar lá, não tem tempo de você chegar e falar assim, ó, vem aqui, vou te adotar, porque você fala como a gente faz quando a gente recebe as pessoas de fora. É diferente essas questões, né, dentro de um ambiente, é mais formal isso, mesmo no Canadá, que é menos informal, você pode levar um sanduíche, pode comer na aula, mas existe não pode chegar fora do horário na aula, tem umas questões assim que eu acho que é importante também a gente, uma formação para mobilidade também, essa é uma das questões importantes, eu acho, nesse sentido. Então, assim, eu acho que a gente tem que investir logo do início do curso, enfim, seja a época da vida que a gente quer. Se a gente quer isso, eu acho que é importante a gente investir na questão da língua, na possibilidade de produção com outros colegas, chegar lá não no sentido de uma pessoa mais subalterna, mas uma pessoa que, né, que está mais preparada, que tem um conhecimento para somar com eles. Porque as pessoas batem na porta o dia inteiro, né? Então, assim, por que que vai aceitar você e não o outro, né? Então, essas questões eu acho que são importantes quando a gente fala de mobilidade. Muitas vezes eu terminei, quando eu fiz o doutorado sanduíche, quando eu terminei, eu fui convidado para ficar como pesquisador externo, com a professora Dayana, né? Que o Gustavo foi professor dele depois. E depois a gente teve um projeto, 4 anos a gente tinha um financiamento, e um ano ia para lá, outro ano ia para cá, mas assim. Você tem que mostrar serviço, assim, sabe? Assim, você quer fazer outras coisas culturais? Pode fazer, mas naquele ambiente ali é um ambiente bastante rigoroso. Não sei nem se Gustavo, acho que talvez Gustavo também poderia falar um pouco isso. Nem sei se tem tempo para isso. Como é que você vê isso também, da questão da língua, aprender e preparar antes? Tem tempo? Se tem tempo, eu falo. Eu vou compartilhar, acho que legal o Uber falar dessa questão, e a Aline também falar dessa questão de você saber a língua quando você sai. Eu vim para o doutorado sabendo inglês, eu já tinha feito parte do mestrado sanduíche em Toronto, então já tinha tido uma vivência, mas, de novo, aquela coisa da adaptação à nova cultura, tipo, uma coisa é eu chegar em Toronto fazer um curso como visitante. Outra coisa é eu vir para o doutorado pleno no Canadá e o curso ele ser muito. Acho que o peso de fazer um curso ele foi bem maior do que eu ser um visitante, porque eu, como visitante, é uma outra posição, é um outro papel. Então, a gente entender essa complexidade no nosso papel, dentro desses contextos, também impacta muito como a gente vê isso. Mas, enfim, eu fiz esse curso e, assim, eu vim sabendo falar. Inglês, eu já tinha tido a vivência, já tinha escrito algumas coisas em inglês também, mas a falta de clareza, de expectativa, foi uma coisa, um fator cultural que acho que afetou bastante a minha experiência naquele primeiro curso aqui. Porque é como o Ruberval disse, na UEMS, o Ruberval às vezes pegava na mão e tipo, é assim, assim, assado. Como professor visitante, eu tinha o meu orientador que chegava para mim, não, é assim, assim, assado. No meu curso aqui, eu fiquei meio assim, sem saber o que fazer. Então, eu tinha essa lista de tarefas para cumprir no curso. Eu achei que eu estava cumprindo com aquelas tarefas, e quando o feedback chegou para mim, a professora chegou, tipo, eu acho que eu não estou te ajudando muito, eu acho que esse curso não é para você. Então, ter essa perspicácia de sentar com esse professor e pensar assim, qual é a sua expectativa para esse curso? Porque a minha expectativa, eu achava que eu entendi que eu estava atendendo essa expectativa, mas o que que você espera de mim nesse curso? Então foi uma conversa individual, eu na sala dessa professora, a gente conversou por mais de 2 horas ali, só para tentar entender, ter essa clareza, né, do que cada um estava esperando um do outro. E eu falei, olha, me dá mais uma chance, eu vou refazer essas tarefas aqui para você. E se você vê daí que não tem jeito, aí eu mudo de curso, faço, entendeu? Perco o curso, o que seja. Mas me dá essa chance mais uma só para eu tentar novamente. No final deu certo, mas eu acho que é uma coisa que um curso de línguas, por exemplo, não preparou. Então essa questão da expectativa
essa vivência, esse encontro com os outros, acho que pelo projeto de telecolaboração, você está ali, você não está só aprendendo uma língua, você não está só aprendendo uma outra cultura, você está aprendendo a lidar nessas diversidades também. Então, acho que é o que eu traria para compartilhar e somar nessas falas dos professores. Porque às vezes as pessoas veem essa mobilidade, mas como mobilidade parece mais turística, né? Ou às vezes veem até a Arilin como uma agência de turismo, né? Muitas vezes de viagens, as pessoas falam, ah, eu quero ir para tal lugar. Eu digo assim, mas eu quero ir para Alemanha. Ela fala, mas você sabe como é que é teu alemão? Não, eu ainda não comecei, mas eu aprendo rápido, sabe? Essas coisas assim que a gente ouvia sempre quando via na hora. Então, tem uma preparação. E depois, quando você vai, até quando seleciona o aluno, você está levando o nome da universidade, sabe? Eu acho que essa é uma questão importante, não só dessas questões de língua, mas questões interpessoais também, né? Quando selecionam, né? Ou as pessoas falam assim, ah, por que que eu tenho que mandar você e não aqueles outros que estão esperando lá fora? Enfim, acho que tem várias questões envolvidas, não só linguísticas, mas eu acho que tem a questão do investimento pessoal. E que isso é o longo da vida também, não é assim, cheguei lá no nível C2 e pronto, né? Língua é constante, é viva, é fluido, né? Tá certo. Muito obrigada, professora Aline, Ruberval e Gustavo também por compartilhar conosco. Bem, eu vou fazer uma pergunta que tem ali no chat do Fábio Barreto, e aí depois disso, né, eu gostaria de ouvir a Maria. A Maria tem uns recadinhos para nós e a gente vai estar encerrando nosso tempinho aqui. Então, o que o Fábio pergunta? Ele pergunta para o professor Ruberval. Ele diz o seguinte: nós temos um contingente importante de professores no curso de medicina com intenção de desenvolver pós-doc no exterior. Que coordenadas o senhor poderia dar? A professora Aline pode responder também, embora ele tenha direcionado, né, ao professor Ruberval. Então, eu gostaria de ouvir um pouquinho as orientações de vocês para aqueles que estão já em período de pós-doc. Eu acho que uma das questões importantes é você começar o namoro, né? O namoro começa antes de você ir para lá, muitas vezes, né? E às vezes as pessoas deixam de bater na porta, por exemplo, da professora Ofélia. Ela é uma referência, né? Eu falei, e como lá da Harvard também, né? Que eu nunca tinha. Eu mandei um e-mail, me apresentei, falei: olha, eu sou fulano de tal, eu pesquiso isso. E você pode me atender? Na primeira vez, ela me atendeu super bem dentro desse contexto. Então, assim, uma das coisas, assim, para onde você quer ir, né? Qual que é o pesquisador que tem a ver com a tua pesquisa que você tem aqui? Se você participa de eventos, por exemplo, de congressos internacionais, alguma coisa, é um bom caminho também para você ter algum network ou algum outro colega que tem você está numa rede, por exemplo, que tem um colega que pode ter uma indicação, isso facilita muito bem, né? Assim, às vezes que eu fui, por exemplo, do sanduíche do doutorado, eu tinha uma professora que foi me pegar no aeroporto. Mas isso é muito incomum, por quê? Porque ela já tinha sido orientadora da minha orientadora de doutorado na época. Então, essas questões eu acho que é importante, assim, são questões individuais que a gente pode bater na porta do pesquisador, a gente pode pedir para algum colega que tenha uma indicação na área ou algum convênio que já existe estabelecido, né, com aquele departamento. E é importante ter também essas visitas técnicas, eu acho. Quando você faz visitas técnicas curtas, você tem essa oportunidade, ou mesmo que você fez uma viagem, sei lá, para tal país, e que você vai passar por uma cidade que tem uma universidade de férias, por exemplo, estou mencionando, faça o contato com as pessoas, e as pessoas recebem, sim, assim, né, que seja uma reunião curta, de meia hora, mas começa esses laços, né? Então, pode acontecer de ter uma sorte de bater na porta e a pessoa te aceitar, ou você começa a fazer esse lobby antes. Agora, se você é professor de uma universidade, você tem um outro status quando você bate na porta também de uma outra universidade. Então, acho que isso é interessante. Você vai como um professor, como um visiting researcher, alguma coisa nesse sentido, que facilita muito, né? E o que talvez pode ser a gente ajudar na interação com essas pessoas. Agora, o pós-doc não tem uma exigência muito grande de proficiência. Muitas vezes te dá um espaço, um escritório, e você vai trabalhar meio que autonomamente naquele espaço. Tem laboratórios, eles são mais exigentes. Isso vai depender muito da relação que é construída, quando se recebe lá, né?
Enfim, falei meio genérico, mas se a Aline pode. Eu acho que você respondeu o que eu também responderia, né? Quer dizer, o primeiro passo não é dado assim, digamos, pelo Arelinho ou pelo professor estrangeiro. É o pesquisador da UEMS, professor, docente, que desenvolve pesquisas, é que vai iniciar uma interlocução, uma interação. Normalmente isso realmente é fruto de um evento, né? De encontros ou do seu próprio intercâmbio. Então, acho que é por aí mesmo. E já existem alguns programas. Lógico que alguns cursos têm isso de uma forma mais consolidada, né, Ruberval? Por exemplo, você pegar, se não me engano, não sei se é engenharia ou matemática aqui da UFMS. Eles têm lá uma parceria com a França. Então, né, tem um CAPES-COFECUB. Eu acompanhei uma missão do consulado. E eles já conheciam, nós fomos diretamente à Embrapa, nós fomos diretamente à UFMS, porque já havia os convênios. E aí, por isso que eu sempre trazia eles para a UEMS, para nos dar dicas. E aí, como é que a gente faz isso? Eles disseram, Aline, é assim, vocês é que têm que propor. Foi sempre esse movimento, ele dizia, né? Vocês é que têm que propor, vocês criam convênio, a gente operacionaliza. Entendeu? Porque aí eles têm eles ajudam no trâmite. No caso da França, tem um responsável da embaixada lá no MEC. Foi essa pessoa que veio ele, o Kenelec, né, ele conhecido, ele que fez o trâmite desse programa do leitor do Contam. Mas pensando agora em nós aqui, né, pesquisadores e tal, é o que o Ruberval falou, é isso, tem que partir. E aí cria uma cultura, cria uma tradição, né? Por exemplo, eu tenho uma colega na UFMG, professora Gláucia, eles têm um COFECUB lá. E eu já comentei, eu falei, professora, vamos fazer juntas, não sei o quê. Uma das coisas, sabe o que era? O curso tinha que ter doutorado. A gente não tem doutorado aqui. A outra coisa era que seria melhor se o curso tivesse francês, justamente, porque a gente não tem letras francês. Então, são uma série de pequenas questões, né? Mas acho que concordo com o Ruberval, o primeiro passo é do pesquisador. Eu acho que eu acho que o pós-doutorado é uma boa oportunidade para o curso fortalecer essas políticas que você vai com outro status, né? Porque mesmo quando você vai como doutorando, você não é doutor ainda, então o teu status é diferente. Quando você vai como num pós-doc, você já é doutor, você já tem às vezes orientações, você tem uma outra relação, inclusive, com o pesquisador lá fora. Inclusive, alguns programas, por exemplo, mestrado, não é nada quase em algumas universidades. O que vale mesmo é o doutorado, né? Então, o status, quando você vai como pesquisador visitante, é diferente. Depois vão ter os orientandos, depois vão outro colega que você pode indicar. E eu acho que esses intercâmbios curtos também, eu acho que é de 3 meses, né, Rose? Pode ser uma boa possibilidade das pessoas saírem, fazer aquele intercâmbio forte, né, que vocês estão prevendo. Eu acho que são iniciativas interessantes para começar a estabelecer parcerias. Mas quando não se tem, eu acho que a gente fazer, mandar se identificar é o primeiro passo para a gente começar a manter essa rede. É bastante importante a gente ouvir isso, e aí é significativo esse apontamento de vocês dois nesse aspecto de que tem que partir do professor, né? Esse contato, essa busca, né? Isso é muito interessante, até porque a gente não combinou isso. Isso foi falado um pouquinho na palestra de ontem, né? A gente falou ontem que precisa partir do coordenador, precisa partir do professor, precisa partir do curso, porque a assessoria de relações internacionais, ela vai ajudar esses processos documentais, ela vai ajudar no projeto, ela vai ajudar em algumas coisas, mas precisa partir do professor. Então, como é que a gente não tem cotutela aqui? Porque é uma relação que se inicia antes aluno brasileiro com orientador lá fora, professor brasileiro com professor lá fora, né? Ah, como é que a gente não tem participação de professor estrangeiro numa banca de mestrado ou doutorado? Porque não é a Arelim que vai ligar e dizer, gente, ó, tem aqui
um professor querendo participar de banca, não é assim. Então, de novo, aquele ponto da aliança duradouro, das relações que a gente vai construindo. Internacionalização, gente, é algo social, né? É algo que precisa conectar, porque a gente precisa ter confiança no outro, de que o outro vai dar retorno naquilo que a gente está querendo trabalhar junto, né? Então, a fala do professor Ruberval no sentido desse edital é muito própria, a gente vai ter esse edital. Para que, que eu faço missão internacional? Para que, que eu faço viagem técnica? Eu preciso ter objetivos, né? Pessoais, para o meu pós-doc, que é a pergunta que veio aqui, que a gente começou a discutir, né? Os professores da medicina querem fazer um pós-doc. Então, precisa de uma aproximação. Uma forma de a gente fazer isso é essa bolsa que a UEMS vai ofertar. Mas só essa bolsa? Não, gente. Existem vários editais externos. Mas a gente precisa, então, saber o que esse professor quer. Como ele quer. Que país de interesse. Que linha de pesquisa de interesse, né? E é um processo de construção. Essa construção começa quando você percebe que é importante. E aí, a Arelinha entra nessa construção com você. Mas a construção toda é sua, porque você almeja, você traz a Arelinha para junto, a gente operacionaliza, tecnicamente falando, a Aline operacionaliza, né? Por exemplo, o curso de turismo chamou aqui o professor Ruberval para dizer, oh, a gente quer o caminho das pedras aí. Mas quem vai fazer o curso de turismo? Quem tem que ter essa coisa, olha, eu quero, é o curso, né? Então, existe uma construção e a gente tem que ir construindo isso de uma forma que tenha interesse de vocês. E construir com objetivos claros, né? Ontem eu falava na palestra que a internacionalização, ela fortalece a missão do curso, a visão do curso. Mas se o curso não tem visão, vai fortalecer como? Fortalece a visão do professor como um pesquisador na sua área. Mas se ele não tem uma missão, vai fortalecer como? Né? E algumas coisas, por exemplo, do namoro também, eles têm uma semana acadêmica, convida essa pessoa que é a pessoa, talvez, que você queira fazer o contato, já para começar uma aproximação, né? E às vezes as coisas são muito... são de outras maneiras. Por exemplo, esse convênio que a gente teve forte com o Canadá, que tem desde 2012... começou com a USP, daí na época estava todo mundo ocupado lá na que estava organizando o evento, e lembro que ele falou assim, Ruberval, você pode levar o Ian e o Marte para conhecer um pouco São Paulo? E eu levei na Vila Madalena, né? E aí estava tendo um jogo de futebol, Brasil-Canadá, de futebol feminino, e naquele dia o Canadá ganhou. E a gente estava tomando chope e tal, e aí eu falei, ah, eu acho que vocês podiam ir lá para Mato Grosso do Sul também, na próxima vez que você vem. E a conversa surgiu assim. Então, as conversas podem surgir das mais variadas formas possíveis, como pode ser num evento, ou pode num convite que você faz para o seu curso. Enfim, são das emoções. É preciso construir essas questões de... o namoro tem que começar de alguma maneira. E tem que virar casamento, né? Porque daí o que, que você faz? Você... conclui, você casa e você começa a gerar um monte de filhinho. São seus alunos, gente. Tem que dar casamento, não pode se namorar, não. Então, agora eu vou chamar a Maria. Maria, traz os nossos recadinhos e nós vamos encerrar. Maria tem uma fala de encerramento e eu quero já externar a minha gratidão sincera, né? Para a Aline, para o Ruberval, para o Gustavo e para todas as pessoas que participaram conosco nessa semana de internacionalização nos 3 dias. Vai lá, Maria. Pessoal, então, para quem está nos acompanhando, quem participou com a gente durante esses dias, sobre os certificados, né? A partir de segunda-feira, então, nós vamos estar verificando todas as listas de presença que foram assinadas e, a partir de segunda-feira, vocês vão receber no e-mail de vocês os certificados, tá certo? Então, tenha um pouquinho de paciência com a gente. Esses dias foram bem tumultuados, tá? Mas vocês vão receber o certificado, fiquem tranquilos. Outro recadinho também, se refere a quem quer entrar em contato com a Arelin, né? Lá no nosso no site da UEMS tem o nosso site, a gente colocou aqui para vocês, também tem as nossas mídias sociais, que é o @UEMSInternacional. E quem quer mandar algum e-mail para a gente, o e-mail é arelin@uemes.br, tá? A gente pede preferencialmente que entre em contato por e-mail, a gente responde rápido, a gente sempre está conectado no e-mail, então não vai demorar essa resposta, tá? Fiquem tranquilos.
Então, para a gente encerrar nossa semana, esses dias que nós estivemos juntos por aqui, o nosso agradecimento de coração ao professor Ruberval por ter topado estar aqui conosco nesta manhã, à professora Aline, ao Gustavo também, que compartilhou conosco a sua experiência no Canadá, a todos os convidados que estiveram aqui ao longo dessa semana, né, os nossos alunos estrangeiros, os nossos docentes, professora Márcia, professora Maria Silvia, professor Isel, aos alunos que estiveram no Canadá, o Lucas, a Tatiane, né? Foi muito proveitosa essa semana, foi muito esclarecedora e ficamos muito felizes que recebemos muitos comentários positivos. Arelin, esse era o nosso objetivo, tornar a Arelin conhecida por todos os membros da nossa comunidade acadêmica e transparecer como são os nossos processos, como conquistar essas oportunidades. Tem um livro que eu gosto muito, que é um livro chamado A Boa Sorte. E nesse livro se fala assim, que não existe sorte, existe a boa sorte, que é estar preparado para as oportunidades. Então, se você quer ter uma oportunidade de intercâmbio, um pós-doc, um doutorado no exterior, ou um mestrado, ou apenas fazer um curso curto, esteja preparado, organize, planeje. Essa foi a nossa palavra, planejamento. E, por fim, um agradecimento muito especial ao pessoal que colaborou para essa semana, porque sem eles nós não estaríamos aqui, né? É o pessoal da EAD, o Breno, a Ana Paula e a Luciana, que nos acompanharam nesses dias, ao pessoal da CS, que nos ajudou na divulgação, na criação das artes. Nosso beijo, nosso agradecimento do fundo do coração. É isso, gente. Muito obrigada.